Bom dia a todos. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Declaro aberta a 26a reunião pública ordinária da diretoria da ANEL de 2019. Hoje temos quórum de quatro diretores, três no momento. O diretor Efraim está tá se juntando a nós. Então, portanto, estamos aptos a deliberar. O diretor Sandoval encontra-se de férias. E a presidência comunica que não temos nenhum fato relativo à audiência pública essa semana acontecendo, de encerramento de audiência. Temos apenas essa semana o evento First Utility Regulatory Day, realizado pelo banco BTG Pactual, no Rio de Janeiro, que contará com a presença da ANEL, será representada pelo diretor Rodrigo Limpe. Então feitos os informes, submeto à aprovação, senhores diretores, a ata da 25ª reunião pública ordinária, ata da reunião passada. Não há ajustes, então declaro aprovada a ata da 25ª reunião e solicito ao secretário geral que apresente os pedidos de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por essa presidência. Bom dia a todos. Informo que a pauta foi publicada com 13 itens. A deliberação em bloco será dos itens 6 a 13. Não há pedido de destaque, nem também de pedido de retirada de qualquer item da pauta do bloco. Os processos do bloco tiveram disponibilização dos votos e atos desde a quinta-feira passada. Foram retirados da pauta comum o item 5. Não há pedido de sustentação oral e de preferência. Os processos serão então deliberados na seguinte ordem: primeiro bloco. Com os itens 6 a 13, e depois, já na ordem de preferência, os itens 1, 2, 3 e 4. Então, submeto aos senhores diretores o julgamento dos itens do bloco. Voto pela aprovação do bloco. Aprovo o bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Proclamo que a diretoria da ANEL aprovou por unanimidade o bloco constante da 26 sexta Reunião Pública Ordinária. Bom, solicito ao secretário-geral que chame o primeiro processo para julgamento da ordem do dia. Item 1. Processo 48.500.0017.56, barra 2019-80. Assunto: proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da minuta do edital e respectivos anexos do leilão de geração número 4, barra 2019, traço anel, denominado leilão A-6 de 2019, destinado à compra de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração. Diretora-relatora Elisa Basso Silva. Por meio da Portaria MME no 151 de 1º de março de 2019, foi estabelecido pelo Ministério de Minas e Energia o cronograma estimado de promoção dos leilões de compra de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração a serem realizados nos anos de 2019, 2020 e 2021 para a contratação de energia elétrica pelos agentes de distribuição do Sistema Interligado Nacional (SIM). Na 14ª sessão de sorteio público pública ordinária de 2019, o processo foi distribuído para minha relatoria. Por meio da portaria MME 222 de 6 de maio de 2019, foram estabelecidas as diretrizes para a realização do leilão de compra de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração, denominado A-6 de 2019. Nos termos do artigo segundo o parágrafo único da portaria MME número 222 de 2019, com redação dada pela portaria MME 226 de 15 de maio de 2019, a realização do CERTAME está prevista para 17 de outubro de 2019. Por meio da nota técnica número 14 de 12 de julho de 2019, a Secretaria Executiva de Leilões CEL apresenta propostas de aprimoramento das condições para execução de garantia de fiel cumprimento e de aplicação de penalidades, na minuta de edital e, anexo, e anexos para o leilão de geração número 4 de 2019, a menos 6 de 2019, com vistas a conferir maior eficácia na implementação desses instrumentos e assegurar o cumprimento das, das entregas dos empreendimentos objeto dos contratos, conforme estabelecido no, objet, no objetivo estratégico número 5, do Planejamento estratégico da ANEL para o ciclo de 2018 a 2021. Por meio da nota técnica número 15, de 15 de julho de 2019, a CEL recomenda a abertura de audiência pública exclusivamente por intercâmbio documental no período de 25 de julho de 2019 a 26 de agosto de 2019, a fim de subsidiar a aprovação do respectivo edital em tela. É o relatório. Procuradoria. Bem, senhor Diretor Geral, nesse momento é, de abertura de audiência pública, a Procuradoria não tem comentários a fazer, exceto um, um parecer que fizemos a respeito de uma consulta formulada pela do, é, Diretora Lisa, na qual confirmamos que a, a correção conceitual de alguns pontos relativos à execução de garantia. Eu chamei uma apresentação técnica. Romário, por favor. Bom dia, senhores diretores, senhora diretora Elisa, senhor procurador-geral, senhor secretário-geral, senhoras e senhores. É, nós vamos... Nós vamos apresentar é, os principais destaques do leilão de geração A-6, e das propostas é, contidas né, na minuta de edital a ser submetida à audiência pública. Primeiro, registrando que esse leilão foi é, qualificado no âmbito do PPI, né, é, que são ele e o leilão A-4 foram os primeiros leilões de novos empreendimentos de geração é, incluídos no PPI. É, também registramos aqui a, a participação da fonte solar fotovoltaica né, num primeiro leilão a menos seis, né, ou seja, participação de, um, de uma fonte para um leilão realizado seis anos antes da, do início da entrega. Aqui um resumo dos é, empreendimentos cadastrados na EPE para esse leilão, né, é, que registra que um, um número recorde em termos de quantidade de projetos mais de 1.800. E superando, inclusive, a, a, também a, a potência instalada de 100 mil megawatts. E com, com destaque para a, as fontes eólica e solar fotovoltaica, né? com, com mais de 90% tá certo? desse total. E uh, também, uh, nas condições do edital, enquanto se audiência pública. A uma proposta do Ministério, que já foi incorporada na minuta do edital, é, que, dá, que retoma né, uma regra anterior em relação à contratação do empreendimento marginal, mas inova né, quando é, estabelece que uma possível sobrecontratação de energia deve ser rateada entre as compradoras com base na sua carga anual, e não apenas na, nas necessidades declaradas para esse leilão. E, uh, vamos, e, e vamos, então, tratar das novas condições de execução de garantias e de aplicação de penalidades, que a gente já passa em seguida. É, inicialmente, a gente apresenta aqui um balanço das garantias financeiras, tanto de garantia de proposta quanto de garantia de fiel cumprimento, é, nos leilões de geração no período de 2012 a 2017. Quer dizer, esses dados... Na verdade, representa um retrato de meados do ano passado, né? ah, onde nós observamos que, é, de um total de 67 garantias, 3.738 se referem à, à modalidade seguro-garantia, né? e que, em termos de valor segurado, ah, são 18 bilhões eh, de reais. Né? segurados em seguro garantia para um total de 20 bilhões, ou seja, cerca de 94% é a representatividade é, do seguro garantia, né? É, e com um pagamento de prêmio de cerca de 211 milhões de reais. Ah, na última, no último bloco, a gente apresenta ali os processos em execução, né? E aí verificamos que ah, nesse período Uh, foram abertos 115 processos de execução de, de, de seguro garantia onde não, não tivemos qualquer êxito né? e isso se deve a, a um, discussões em torno de quantificação de prejuízos que são discussões é, realmente intermináveis né? é, o que não ocorre em relação às demais modalidades né? onde a gente tem tido aí uma taxa de êxito da de, de, de cerca de 88%. É, a, as propostas que vão ser apresentadas né, elas, elas estão em linha com entendimentos da diretoria da anel né é, proferidos aí a gente trouxe aqui uns três exemplos né, é, de, de 2015 2016 2017 né, é, entendimento pelo qual a diretoria então Uh, entende que não é necessário que a execução da garantia seja precedida de comprovação de prejuízos, né? que uh, o, o prejuízo é consequência imediata e inevitável do atraso ou da ausência de entrega do objeto contratado né? e de que nem a lei, nem o edital e, eventualmente, nem a apólice de seguro-garantia estabelece né, essa exigência. Uh, partindo desse, desse entendimento ou dessa busca, né? De tornar efetiva a execução de garantias e para fugir da discussão de quantificação de prejuízos, nós da ANEL negociamos com o mercado de seguros, inclusive com a aprovação da SUSEP, um clausulado específico, ou seja, essas aí são condições que constam das apólices de seguro-garantia que nós exigimos, né, onde por esse clausulado para a garantia de proposta, né? então a, o, a, o contrato garante a indenização independente da comprovação de prejuízo e isso através de um caminho de aplicação da multa, né? neste caso pela não assinatura do contrato principal né? é, e essa multa não paga, então é descontada da garantia. Né? Este então um, um primeiro avanço, uma primeira vez que vitória, tá certo? Né? Na direção da efetividade, agora a gente deve registrar que estatisticamente são irrelevantes né? Então os processos de execução de garantia de proposta. E talvez por essa razão a gente tenha tido é, um, um bom êxito tá certo? nessa primeira discussão. Mas as próprias seguradoras já é, colocavam que, em relação ao seguro, a, a garantia de performance, né? que é a nossa garantia de fiel cumprimento, que aí a característica do, do, da pólis seria diferente que haveria necessidade, pelo menos, de um dano acordado. Né? Bom, em, em face né, desta já colocação das seguradoras, né, nós procuramos fazer uma consulta ao órgão é, regulador do, do setor de seguros privados, que é a SUSEP. Fizemos, então, uma consulta em janeiro do ano passado, né? É, de, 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 no sentido de perguntando, indagamos é, objetivamente se existe ou não a obrigatoriedade de comprovação de dano, prejuízo efetivo para fins de pagamento de multa resultante do inadimplemento de obrigação coberta pelo seguro em processo de execução de performance bond. E a resposta, pronta resposta da, da SUSEP, foi no sentido de que, no caso de cobertura de multas, conjuntamente com a cobertura de prejuízo ou não, é necessário que o, projeto, o processo administrativo conclua pela aplicação da multa, coberta pelo seguro, não havendo necessidade de comprovação de dano ou prejuízo ao segurado. Ou seja, então... A linha pode ser a mesma, de acordo com o órgão é, regulador do setor de seguros privados, tá? da que foi adotada em relação ao Big Bond. E essa é a linha que nós vamos mostrar aí na, na, na sequência. Bom, é, na tentativa é, de conferir a efetividade à execução de, de seguro-garantia, né? e dentro de todo um processo de aprimoramento, nós é, é, passamos a exigir há, há, há alguns anos. Né? Que a própria apólice de seguro-garantia né, ela já trouxesse as hipóteses de execução. Né? Isso, a, é, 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 ao, ao, ao que sabemos, né, somente a ANEL exige isso. Né? Então, aqui a gente apresenta um exemplo de uma apólice de seguro-garantia para geração, isso tem para transmissão. Né? Então, é uma apólice onde é, estão estabelecidas as hipóteses de execução, né? é, e a gente destaca ali a, a, uma hipótese de atrasar em mais de 60 dias quaisquer dos marcos de implantação do empreendimento, né? é, e já o item seguinte, né? que essa execução será progressiva, né? aumentando na medida que não forem alcançados os marcos específicos do cronograma. Bem, e neste caso, né? no caso dessa Pólis para todas as, as as fontes que participaram do, do leilão de que resultou né esta apólice né é, foram definidos né isso já há alguns anos né pelo menos aí de, de, de 2011 né exatamente os marcos do, do determinados marcos do cronograma de implantação dentre 15 ou 20 né foram é, escolhidos aí três né é, e para os quais o atraso, então, em mais de 60 dias, autoriza a ANEL né, a executar né, de maneira progressiva naqueles percentuais. Então, nós temos ali o início das obras civis das estruturas, se atrasar, né, então, é, é 40% de execução, né, é o início da montagem eletromecânica, 70%, o início da operação comercial da última unidade geradora, 100%. Bom, então, estas são condições já praticadas nos leilões da Anel, nos nas apólices de seguro garantia. Então, a proposta que que apresentada e submetida que vai, se propõe que seja submetida à audiência pública, ela se ela não inova em absolutamente nada, né? É, não se então não, não se inventa nada, apenas utiliza-se a estrutura atual e com um conjunto de simplificações e de racionalizações, né? então se propõe algumas algumas adequações. Né? Bom, então, ah, é, em termos da, da, das novas apólices né? que eh, que nós então passaríamos a exigir, né? ah, utilizando então a mesma estrutura, né? ah, a primeira a primeira eh, mudança seria apenas Ali destacado em vermelho 656 né seria é, deixar expresso né então na policy, né uma uma hipótese hoje não previstas nos nossos editais né que é o caso de inexecução total né é, do objeto da outorga né Então e neste caso né é, é, em, é, em linha com uh, diversos entendimentos que nós vamos colocar aqui na sequência né? Então, neste caso, né, a, haveria a, a perda integral do valor da garantia, que hoje é de 5%. Bom, é, já a gente observa que dos três marcos né, então que vem sendo é, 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 estabelecidos dentro nos nossos editais, para fontes eólicas, solar e termoelétrica, até 100 megawatts, né, é, nós estamos propondo é, a a, a, a eliminação de dois desses marcos, né, que são os marcos intermediários, e apenas né, é, é, se, se, se teria, para fins de execução de garantia, o início da operação comercial da última unidade geradora. Devo aqui registrar que isso representa né, uma interação com a, a área de fiscalização, a área de concessões de geração, né? Então, a partir de um melhor entendimento das características desses empreendimentos, né, então ah, passamos realmente a, a fazer uma simplificação é, extremamente relevante, porque é, dessa forma, né, do conjunto de hoje de cerca de 600 é, empreendimentos de geração em implantação, né, para 442 usinas, que representam 75% desse universo, então para fins de, de execução de garantia só teríamos né, um único marco que é o início da operação comercial e mesmo assim né, é, a, a condição anterior que era um atraso de, de superior a 60 dias né, no início da operação comercial que autorizava já a execução de 100% da garantia nós estamos propondo também né, uma gradação uma, um abrandamento né, e uma redução em função né, desse período de atraso e na última parte ali a gente apenas é, procura então é, exigir né, que na própria policy né, conste aquilo que já está na lei é apenas chover no molhado né? é só para dizer que então no caso de multa aplicada né, é, essa multa e não paga será descontada da garantia de fiel cumprimento é, e, e em, aqui apenas em relação às demais fontes né, ou seja hidrelétrica né, o HE, PCH e termoelétrica com potência superior a 100 megawatts, neste caso, né, que abrange cerca de é, 25% do universo de obras em implantação, ou seja, 150 usinas, apenas para essas que são usinas com determinadas características e de acordo com as próp a própria área de fiscalização e de concessões, neste caso, né, é, seria mantido. Apenas um, um único marco né, de intermediário, que seria o início das obras civis das estruturas. É, estamos propondo a eliminação do segundo marco, que é o início da, da obra eletromecânica, e, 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 e o início da, da operação comercial, nas mesmas condições anteriores. Desculpe. Registro apenas que, no caso de uma execução no início das, de, por atraso. No início das obras civis das estruturas, né, a eventual execução só se daria, só se dará né, após o início da operação comercial, caso não haja uma recuperação do, do atraso, ou seja, a, haveria aqui uma suspensibilidade tá certo, né, da, da execução da garantia. Bom, então com relação aqui à, à proposta de. Perda do valor integral da garantia no caso de inexecução total do objeto da outroga, ou seja, não, a não entrega do empreendimento. Então, há, um, primeiro, uma noção intuitiva: né? se o, a garantia é objetivo o cumprimento de obrigações e a obrigação não é atendida, então haveria perda da própria garantia. Né? Isso está tá previsto também na própria lei, né? a 8666. Né? Obrigado. É, então, que em vários, em, em, em vários dispositivos fala em perda, em perda da garantia, é, também com base em uma sentença, em um processo da ANEL, né, onde, no caso de inexecução, né, a, a juiz entendeu dessa forma, né, então deveria haver a perda integral, é, é, e um primeiro parecer da Procuradoria que se debruçou sobre isso, que foi o parecer 249-2018, né, então. É, então que diz que no caso de inexecução total justifica a execução da garantia pelo seu valor total sem que haja necessidade de apuração de prejuízo né? a própria doutrina aqui a gente traz aqui a doutrina de Lucas Rocha Furtado né? o próprio mercado aqui através né, de um artigo é, do escritório Girardi, tá então, onde entende que, então neste caso, de fato, poderia supor execução em tótam de todos os valores. E, por último, né, a, a, o próprio mercado de seguros: quer dizer, nós tivemos, no ano passado, as primeiras é, indenizações né, de seguro-garantia, num caso de inexecução total, onde foi aplicada uma multa de 5% do valor da garantia. Né, essa multa não paga. É, eu o, a seguradora então entendeu que o processo estava absolutamente é, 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 redondo e foi foi efetuado então um pagamento de cerca de 8 milhões de reais bom as propostas então é, que estão é, em relação a, aos capítulos de é, execução de garantias e de penalidades né então a, a minuta do edital e da, das portarias de outorga, né, então, já apresentam, né, é, é, já apresentam, então, modificações, propostas de modificações, né, é, onde, no caminho que, que, tanto lá da garantia de proposta, né, do clausulado que eu me referi, quanto no caminho das decisões da própria diretoria nesses últimos dois anos, tá, é no sentido, então, da aplicação de multa nas hipóteses de execução de garantia em valores em valores pré-fixados e uh, então isso uh, consta do, da minuta do edital e da minuta de, de, de portarias de outorga é, é, em reforço né, a estas condições que estão detalhadas então no edital em reforço apenas em reforço né, é, também se propõe o um, um estabelecimento de um clausulado específico para o seguro de, de, de garantia de performance, né, onde aqui a gente util, utilizaria o caminho da multa, fugindo, então, da discussão é, sobre quantificação de prejuízos. Né. Essa aqui é a segunda parte do, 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 desse clausulado, né, onde se observa, então, que aqui já, já teríamos, né, numa tabela... Né, os valores então, de multas né, aplicados nas hipóteses de execução. Neste caso, aqui é em relação àqueles empreendimentos de maior porte, ou lá as hidrelétricas, onde tem ali o, o, o marco intermediário da, do início das obras civis, né, é, e que está de acordo então, com as outras condições. Né. É, aqui a gente destaca um conjunto de simplificações e de racionalizações nessas condições. E procedimentos aqui do edital, tanto para execução, reconstituição e para liberação de garantias de performance. Então, primeiro, se faz aqui uma redução nessas proporções né, de eventos de devolução parcial de garantia de fiel cumprimento né, em função do atingimento de marcos intermediários. Então, quanto maior é o número de marcos intermediários, mais ó é o número desses eventos quando a gente reduz re, re, é, elimina uma série desses Marcos isso retira trabalho das áreas trabalho operacional das áreas responsáveis pela execução é, de garantias é, a exclusão então de Marcos intermediários lá né, na implantação daqueles empreendimentos só, só vai ficar então isso representa 75% em quantidade né, só teríamos ali então um único Marco que é o início da operação comercial para fins de execução de garantia. Né? É, também então mesmo em relação aos outros onde a gente teria aí é, um, um marco intermediário e um final a gente está reduzindo um, um dos marcos intermediários né? isso retira também uma outra é, um, uma outra consequência é retirar também a, os eventos de reconstituição de garantia está certo né? é, já comentamos também um abrandamento do percentual ali na, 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 no, em relação ao marco de início da operação comercial. Isso retira risco né, para os agentes, para as próprias seguradoras. E uma outra coisa importante é que, é, é, com a, a redução tá certo, dessa quantidade de marcos, e mais do que isso, né, deixando-se expresso de que. É, mesmo a, a, a abertura de, de, de um processo para execução eventualmente de um, um, um marco intermediário será decisão da própria área isso hoje não existe então hoje na verdade né, é aquela polícia que eu, que eu mostrei né, lá do seguro garantia a gente tem para todos aqueles marcos existentes né, a possibilidade de cobrança, né, por parte, digamos, dos órgãos de controle, seja interno ou externo, né, das próprias áreas responsáveis pela gestão, se abriu ou se não abriu o processo, né, no caso de atraso. Então, a gente está deixando expresso que, primeiro, em, em determinados casos não há necessidade de abertura e depois é uma decisão da própria área. Então, isso é, é, retira essa exposição, tá certo, das áreas é, de de responsáveis pela gestão de garantias. Um outro, um outro aspecto é a redução também do impacto de execuções sucessivas, né? que hoje, para a geração, isso pode alcançar. Isso aqui não há nenhuma, nenhuma ilegalidade, nenhuma impropriedade, mas é, a gente é, entende de que é, esse ponto realmente pode ser revisto isso pode contribuir né? para é, realmente uma melhor negociação aí de, um, de um produto. Tá? Então, a redução desse impacto e com sensível redução dos riscos para empreendedores. Né? É, e também é, aqui a eliminação da possibilidade de execução de 100% da garantia logo após a. Uh, o, o atingimento do, do, do prazo de tolerância. Então, nós, nós estamos eliminando essa possibilidade, tá? e aí apresentamos aqui um exemplo. E por último, aqui uma racionalização na aplicação de penalidades de revogação de autorização acumulada com, com multa, suspensão temporária, em um único processo administrativo mediante a. A, a proposta aqui de criação né, no edital de um tipo infracional de extinção unilateral da outorga com base na Lei 8666. Isso, na verdade, é, isso vem sendo praticado aqui, a gente apresenta né, então um conjunto aqui de decisões da diretoria em casos de inexecução total né, ou em, que, em que houve é, aqui, em todos os casos, revogação de autorização, suspensão temporária e multa-desconto. Mas a gente teve aqui alguns casos onde tivemos dois processos e alguns casos onde a gente teve no único processo. Ou seja, então aqui o fato gerador né, é o único, que é a não entrega do empreendimento. tá? Bom, é, e aqui a gente registra, é, o que está aqui em verde, né, são os dois primeiros casos de pagamento de indenizações que, que foram relativos então a, a um processo aqui de, de não entrega das eólicas Catanduba 1 e 2. É, e aqui a gente queria aqui mostrar também o seguinte: que a linha da proposta, né, que se pretende ver em audiência pública, se discutir em audiência pública, né, é, que é a definição em edital né, da aplicação de multa em hipótese de execução de garantia né, e o seu desconto de garantia, isso já já isso já. já já constou de editais tá da, da ANEL, num determinado período, então nós não estamos aqui trazendo nada de novo. Na verdade, é, acho que a percepção, o amadurecimento do, do, desse entendimento, né? é, ele já poderia talvez ter ocorrido há mais tempo, e aí a gente traz aqui um exemplo de um contrato, num leilão de transmissão de 2009, né? onde na cláusula de penalidades nós temos ali, então já a previsão, né? de aplicação de multa, ser deduzida da garantia de fiel cumprimento, né, com estabelecimento de, de valores já prefixados né, e a possibilidade de utilização da garantia na cobrança de multas. E aqui, como conclusões, então a gente é, acho que pode, pode dizer que esse conjunto de propostas de novas condições, de, de execução de garantias, de aplicação de penalidades, estão em consonância com o objetivo estratégico né, de aprimorar os processos de leilão e de gestão, com foco no cumprimento dos contratos, como destacado pela diretora Elisa, já na parte inicial do voto, com os julgados da diretoria sobre execução de seguro-garantia, né, aquela pacificação do atendimento de que não é necessária a execução de garantia, seja precedida de comprovação, de prejuízo. Né. É, Está em consonância com o parágrafo 2o do artigo 86 da Lei 8666, né? a multa aplicada após regular o processo administrativo será descontada da garantia prestada. Está em, em linha também com o clausulado da garantia de proposta, negociado com as seguradoras, com a SUSEP, né? multa por recusa da outorga, mais desconto da garantia, né? com, neste caso, veja bem, perda integral da garantia. Né? Está em consonância com as conclusões do parecer da SUSEP, né, consultada especificamente sobre este ponto, sobre esse aspecto há um ano e meio atrás, né. é, está também de acordo com as conclusões dos pareceres 249 de 2018 e 88 de 2019, que são, é, são é, muito relevantes para essa discussão e que reformam né, alguns pareceres aí anteriores tá certo né e trazem realmente maior segurança paralelo né, na execução desses processos de execução de garantia está de acordo também com as decisões da Diretoria em processos de execução total do objeto da outorga né então com a aplicação das penalidades de revogação de autorização de multa contratual e de suspensão temporária de licitações né e também, com, eh, está em consonância com as condições constantes de editais e contratos de concessão de transmissão naquele período ali, que eu me referi, 2008-2012, né, onde eh, havia previsão expressa de multa por atraso ou por inexecução na implantação do empreendimento, em valor pré-fixado, seguida de desconto da garantia. E está de acordo com o parecer. Emitido ontem pela Procuradoria eh, Federal, que atesta a viabilidade jurídica das propostas contidas na nota técnica, isso é eh, a pedido da diretora Elisa. Tá? Então, agradeço aqui pela possibilidade. Romário, gostaria de agradecer e aqui registrar o empenho que o Romário e a equipe da CEL vem empenhando em aprimorar esses editais de leilões, desde os de transmissão até os de geração. Acho que a gente tem tido um excelente trabalho até aqui. E aqui a gente está falando de abertura de audiência pública. E, dada a, a ótima apresentação realizada pelo Romário, eu peço licença para ler alguns, apenas alguns pontos do voto. Bom, trata-se de proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher, colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da minuta do edital e respectivos anexos do leilão de geração número 4, denominado Leilão de Energia Nova LEM A-6 de 2019, destinado à compra de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração. Nos termos do artigo 2º da Lei 10.848 de 15 de março de 2004, as concessionárias as permissionárias e as autorizadas de serviço público de distribuição de energia elétrica do SIM deverão garantir o atendimento à totalidade de seu mercado mediante contratação regulada por meio de licitação conforme regulamento, estabelecido por meio do decreto 5163 de 30 de julho de 2004. Ainda conforme dispõe o artigo 2o, parágrafo 2o, inciso 3o da Lei 10848 de 2004. Para a energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração, a entrega será iniciada a partir do terceiro e até o sétimo ano subsequente ao da licitação, com prazo de suprimento de no mínimo 15 e no máximo 35 anos. A Lei 10848 de 2004 também dispõe sobre as competências da ANEL quanto aos leilões regulados, ao estabelecer nos termos do artigo 2o, parágrafo 11, que as licitações para a contratação de energia elétrica serão reguladas e realizadas pela ANEL, que poderá promovê-las diretamente ou por intermédio da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Nesse sentido, resta clara a atribuição da ANEL para, observadas as diretrizes estabelecidas pelo Ministério de Minas e Energia, promover o Leilão de Energia Nova A-6 de 2019. Está prevista a competência do Ministério para a definição das diretrizes e, nos termos do artigo 20 do Decreto 563 de 2004, também resta cristalina a competência da ANEL quanto à elaboração do edital. Consta das diretrizes do certame que a energia a ser contratada deverá ser proveniente de usinas de fonte hidrelétrica, eólica, solar fotovoltaica, termoelétrica a gás natural, biomassa e carvão mineral nacional. Nesse quesito, duas novidades introduzidas pelo Ministério de Minas e Energia nesse certame: Usinas termoelétricas a carvão mineral nacional, com vedação implícita para importação do energético, e a participação de usinas solares em leilões de energia nova A-6. Até então, nos últimos cinco anos, a contratação da fonte solar se deu em três leilões de energia de reserva. Em outros três leilões de energia nova A-4. menos O Ministério de Minas e Energia também estabeleceu a modalidade de contratação da energia, por quantidade ou por disponibilidade, e o período de suprimento dos contratos de comercialização, no Ambiente Regulado CCAR todos com início em 1 de janeiro de 2025, conforme segue. Fonte hidrelétrica. CCAR por quantidade, período de suprimento de 30 anos, fonte eólica por quantidade 20 anos, fonte solar por quantidade 20 anos, fonte termoelétrica por disponibilidade 25 anos. Tais prazos de suprimento e modalidades de contratação já vêm sendo praticados nos últimos leilões de energia nova, com a mudança da modalidade por disponibilidade para a modalidade por quantidade, para a fonte eólica no leilão a-6 de 2018 e para a fonte solar no LEM A-4 de 2019. Há diretrizes específicas para as usinas termoelétricas, em especial a possibilidade de declarar custo variável unitário, CVU, igual a zero, adaptado para a UTA biomassa proveniente de bagaço de cana, ou diferente de zero, adaptado para a biomassa proveniente de cavaco de madeira limitação do CVU de R$ 300 reais por MWh para termelétrica a gás natural, biomassa ou carvão e possibilidade de declaração sazonal de inflexibilidade, respeitado o valor máximo de inflexibilidade anual de 50% para o TE com CVU não nulo. Finalmente, para as usinas termelétricas a gás natural, são mantidas as diretrizes introduzidas em 2017 quando da edição do programa Gás para Crescer, que possibilitaram a efetiva contratação de usina a gás natural nos últimos dois leilões de energia nova a menos seis. As declarações de necessidade para atendimento do mercado de 2025 deverão ser apresentadas pelo agente de distribuição até 16 de agosto de 2019. Por outro lado, o cadastro de projetos de geração pelos empreendedores, junto à empresa de pesquisa energética Deu-se até 11 de junho de 2019. E conforme apresentado pelo Romário, a IPR registrou um cadastro, um cadastramento de mais de 100 gigawatts de projetos, recorde no histórico dos leilões de energia nova, resumido no quadro que segue, também apresentado pelo Romário. A minuta de edital sugerida pela CEL nos termos da nota técnica 15, 14, 15 de 2019 inova em apresentar proposta de aprimoramento das condições para execução de garantias de fiel cumprimento e de aplicação de penalidades, com vistas a conferir maior eficácia na implementação desses instrumentos e assegurar o cumprimento das entregas dos empreendimentos objetos dos contratos. Dessa forma. As minutas dos editais do leilão de geração ficam alinhadas com os dos com leilões de transmissão, as quais se encontram em fase de aprimoramento no âmbito da audiência pública 23 de 2019, para aperfeiçoamento do edital do leilão de transmissão número 2 de 2019, cuja sessão pública está prevista para dezembro de 2019 e que encontra-se sob relatoria do diretor Rodrigo Limpe Nascimento. Conforme detalhado na nota técnica 14 de 12 de julho de 2019, a proposta se resume à inserção de dispositivos nas minutas do edital e das outorgas de autorização, prevendo explicitamente a aplicação de multa contratual com base na Lei 8666, de 21 de junho de 1993, devido a descumprimento dos termos e prazos firmados, com execução de garantia de fiel cumprimento. No caso de não pagamento da multa aplicada. Em outras palavras, no caso de inadimplemento parcial ou total do contrato consignado por meio da outorga, aplica-se penalidade de multa, prevista no artigo 87, inciso 2, da Lei 8666, de 1993, em percentuais previstos no edital, preservada a discricionariedade da ANEL. No caso de inadimplemento do pagamento da multa, Executa-se a garantia de fiel cumprimento até o limite de pagamento da multa devida, restando a obrigação de pagamento de eventual saldo inadimplido. Dessa maneira, entende a CEL, serão asseguradas maior eficácia na execução de garantias, especialmente na modalidade seguro-garantia, porquanto serão contornados os obstáculos representados pelas intermináveis discussões acerca da comprovação de prejuízos sofridos pela administração. Posicionamento com o qual concordo. Além disso, a CEL espera que o arranjo resultará em maior segurança para o agente tomador e para a seguradora, na medida que, além da caracterização do inadimplemento de obrigação constante do edital e coberta pelo seguro, passa-se a apurar também a responsabilidade do infrator, sem a qual não lhe será imposta a penalidade de multa ou qualquer outra sanção administrativa conferindo ainda maior precisão em relação ao tempo de atraso efetivo nas obras imputável ao agente. Das garantias de fiel cumprimento. Passo ao item 29. Passo à análise que consta da nota técnica 14 de 12 de julho de 2019, por meio da qual a CEL expõe os avanços obtidos na Seara em tela, muito bem explicada pelo Romário aqui na apresentação, qual seja a efetiva execução da garantia de fiel cumprimento, independentemente de sua modalidade, conforme dispõe a Lei 8666. Passo então a relatar a proposta de novas condições para execução de performance bond nas situações de mora na implantação dos empreendimentos outorgados pelo poder concedente. Bem como de positivação de procedimentos básicos referentes à inexecução da outorga. Nesse diapasão, elenco a proposta da ação endereçada na nota 14 para aprimorar o edital quanto à eficácia de garantia de fiel cumprimento na modalidade seguro garantida, adotada na quase totalidade de empreendimentos licitados, nos seguintes e fundamentais termos. que Vou passar porque o Romário também já explicou muito bem. Diante dessa propositura, a CEL pretende proporcionar maior eficácia à execução das cláusulas editalícias, bem como trazer maior eficiência ao processo. Atualmente, aplicam-se as hipóteses e condições que constam resumidas no quadro a seguir: aqui a gente tem os três marcos o período de atraso e a multa correspondente. A partir de discussões internas com participação da própria CEL, da Superintendência de Concessão e Autorizações de Geração, da Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Geração e da Procuradoria Federal, junto à ANEL, a bem da uniformização de prazos, da simplificação operacional e da redução de risco jurídico, propõe-se um conjunto de flexibilizações e reduções de riscos e impactos, consolidados e sintetizados nos quadros a seguir. Que também já foram trazidos pelo Romário. Além disso, ouvidas áreas afetas para os empreendimentos de geração a partir de fonte eólica e solar fotovoltaica de qualquer potência e termoelétrica com potência instalada igual ou inferior a 100 megawatts, que representam 74% em número de projetos e 54% em termos de capacidade instalada do total de centrais geradoras de implantação no país. Propõe-se a, a exclusão do marco intermediário de início das obras civis, civis das estruturas, como hipótese de execução de garantia de fiel cumprimento, o que proporcionará racionalização dos processos de gestão de garantias contratuais resultantes dos leilões de geração. Aqui passo também a tabela que foi. Exclusiva para fonte eólica solar e termoelétrica inferior a 100 megawatts. Também com, propõe a CEL. Passo então. Com relação às sanções, propõe-se que antes do início de operação comercial do empreendimento sejam aplicadas ao agente infrator as penalidades expressamente estabelecidas no edital com base na Lei 8666 conforme consta do item 51 da nota 14. Dessa forma, as penalidades administrativas de que trata a Resolução Normativa 63 e suas alterações posteriores se aplicariam somente após o início da operação comercial do empreendimento, quando o delegatário passa a perceber receita, constituindo seu faturamento. No caso da geração por comercialização de energia, ou subsidiariamente na fase de execução de obras, para fatos infracionais ou descumprimentos de obrigação de obrigações não expressamente previstas no edital ou na outorga resultante do certame. Esse entendimento está em linha com o que consta do parecer 88, que delimita o campo de aplicação de multa compensatória prevista no artigo 87 da Lei 8666, e da multa administrativa, que se refere ao artigo 3 Inciso 10 da Lei 9427 de 1996. Esse aspecto do edital foi aprimorado em discussão com as áreas de geração da ANEL, em especial a SCG e a SFG, e além de haver consenso quanto às condições para a abertura de audiência pública, espera-se aprimoramento de alguns aspectos propostos quando da aprovação do edital para efetiva aplicação do que restar consignado. Ademais, há consenso de que a minuta de edital em comento representa significativo aprimoramento em relação às condições praticadas atualmente, relativas ao legado de 15 anos de leilões realizados sob a égide da 10.848 de 2004. Nesse diapasão, após reunião interna realizada em 11 de julho de 2019, solicitei a SCG e a SFG que apresentassem eventuais sugestões acompanhadas das devidas motivações e fundamentos, com vistas ao aprimoramento da proposta feita pela Secretaria de Leilões por meio da nota técnica 14 antes da abertura de audiência pública. Por meio do memorando 178 de 19 de julho de 2019, a SCG e a SFG responderam que as propostas apresentadas constituem aprimoramento nos editais de leilões de geração, destacando o entendimento que a garantia de fiel cumprimento não se configura como um instrumento de penalização ao agente, que o processo de execução de garantia poderá ser facilitado e que deve restar claro que a garantia de fiel cumprimento deverá ser devolvida caso a multa seja recolhida pelo agente, questão sobre a qual não paira dúvida, concluindo por consignar que não há óbice quanto à adoção da proposta no edital do certame. Esse é o cerne da manifestação da SCG e da SFG, onde resta claro que as superintendências concordam com a proposta consignada por meio da nota técnica 14. Nesse sentido, também coaduno com a opinião das áreas na convicção de que os aprimoramentos aportados ao edital possam trazer efetividade à execução das garantias de fiel cumprimento, independentemente da modalidade escolhida pelo tomador da garantia, conferindo rigidez ao processo e a efetiva entrega do objeto contratado no prazo devido. Vou passar as questões de garantia... Houve manifestação da Procuradoria e passo às principais características dos contratos. Quanto aos CCARs, foi mantida pelo Ministério de Minas e Energia a modificação introduzida no Leilão de Energia Nova A-6, de contratação das centrais eólicas na modalidade por quantidade, na qual, nos termos da legislação, os riscos de exposição ao mercado de curto prazo são assumidos pelos agentes vendedores. Essa modalidade de contratação por quantidade também foi utilizada para a fonte solar fotovoltaica no leilão de energia nova A-4 de 2019, realizado em 28 de junho de 2019. Em razão das especificidades dessas duas fontes, em especial quanto à intermitência, a CEL propõe que a sazonalização e a modulação continuem com a mesma conformação adotada. Para os leilões de energia nova A-6 de 2018 e A-4 de 2019, em que a sazonalização segue montantes mensais em megawatt médios utilizados para o cálculo da garantia física da usina, portanto, definida antes do leilão pelo vendedor, enquanto que a modulação acompanha o perfil de geração da usina. Dessa forma, o compromisso de entrega se limita à energia produzida. Não havendo estimativa de entrega horária ou por patamar. Por outro lado, os compradores ficam expostos às variações de geração nesse horizonte horário, ainda que por patamar. Importa deixar claro essa solução difere do contrato por quantidade da fonte hidrelétrica, no qual tanto a sazonalização quanto a modulação observam o perfil de carga das distribuidoras que contratarem energia num determinado leilão. Ainda que haja uma flexibilidade de 15% da energia contratada na sazonalização e a modulação esteja limitada pela energia contratada em termos de potência associada, em uma razão de 2 para 3. Por outro lado, essa conformação dos contratos se adequa às características das usinas hidrelétricas, que, ainda que sejam usinas a fio d'água e não sejam capazes de prover regularização plurianual. plurianual são construídas com reservatórios que podem prover alguma regularização, mesmo que diária, o que aporta à fonte um atributo de controlabilidade e despachabilidade, sujeita às restrições de vazão e de usos múltiplos da água. A discussão quanto à sazonalização e, por consequência, à modulação dos contratos nas diferentes modalidades, em especial na modalidade por quantidade, encontra-se em aberto, visto que, o histórico de contratação de, de CCAR na modalidade por quantidade das fontes eólica e solar é recente, desde o último leilão de energia nova a menos de 2018. E a gestão do risco pelas usinas hidrelétricas vem sofrendo as consequências da degradação das condições hidroenergéticas desde 2013-14, com a severa redução do fator de ajuste do MRE. Que redundou na medida provisória 688. Quanto ao contrato do CCAR na modalidade por quantidade para a fonte hidrelétrica, importa registrar: se por um lado contrata-se um compromisso distinto, compatível com as características intrínsecas à fonte, por outro há o benefício da opção pela repactuação do risco hidrológico dos contratos, no caso de condições hidrológicas adversas, nas quais tal repactuação. Se mostre conveniente do ponto de vista econômico-financeiro, o que por si só tem o condão de repactuar o contrato na modalidade por quantidade em um contrato que, conceitualmente, a depender do produto escolhido pelo vendedor, pode corresponder ao contrato na modalidade por disponibilidade. Nesse diapasão, importa retomar o que consta do voto do condutor, do diretor Tiago de Barros Correia. Relator do processo que resultou na resolução 684 de 2015, proclamado na 16a reunião pública extraordinária da diretoria de 2015, por meio do qual se votou, se votou por encaminhar recomendação ao Ministério de Minas e Energia para que promova a contratação de energia elétrica proveniente de geração hidrelétrica, preferencialmente na modalidade por disponibilidade de energia elétrica. Ainda que o Ministério de Minas e Energia tenha diante de si a faculdade de aderir a essa recomendação, se julgar atinente, haja vista a alteração do artigo 2 parágrafo 1 da Lei 10.848 de 2004, nos termos do artigo 10 da Lei 13.203 de 2015, até então, em absolutamente todos os leilões de energia nova realizados desde 2005, Ficou estabelecida a contratação da energia proveniente de usinas hidrelétricas na modalidade por quantidade de energia elétrica, não restando qualquer dúvida quanto a esse aspecto, estabelecido por meio de diretrizes. Quando, da realização do leilão de energia nova A-6 de 2018, ficou determinado por meio de diretrizes a alteração da modalidade dos contratos a serem celebrados para a energia proveniente de fonte eólica. Passando da modalidade por disponibilidade empregada desde 2010 para modalidade por quantidade. Assim, a ANEL instaurou a audiência pública, AP 21, de 2018, para subsidiar a aprovação do respectivo edital do leilão. A EPE submeteu, então, no âmbito da AP, a nota técnica EPE 42 de 2018, de 6 de junho de 2018, por meio do qual teceu considerações. E consignou seu entendimento quanto à matéria. Por meio da nota técnica 84, de 27 de julho de 2018, a SRG e a SRM manifestaram seu entendimento da matéria, concluindo que a proposta da ANEL submetida à P-21 para a sazonalização dos contratos do leilão a menos 6 de 2018. Proporciona a alocação de riscos de exposição à PLD, que favorece a competitividade entre participantes do leilão, a redução do prêmio de risco calculado pelos geradores, a previsibilidade do fluxo de caixa dos geradores e a financiabilidade dos projetos. Quando da realização dos leilões, do leilão de energia nova a menos 4 de 2019, a ANEL instaurou a AP 12 de 2019. Novamente, a EPE submeteu suas considerações, rebatendo algumas das considerações da SRG e da SRM, expressa por meio da nota técnica supracitada, mantendo suas considerações quanto aos contratos e a ser celebrado para a fonte eólica e solar fotovoltaica. Dentre as afirmações da EPE. Ela cita que apenas dessa forma, com a alteração dos contratos, será possível evoluir para que empreendimentos de diferentes fontes possam competir entre si de forma isonômica, onde todos devem atender aos mesmos requisitos de energia e seus preços podem ser corretamente comprados. Não obstante, no edital do Leilão de Energia Nova 4 de 2019, foi mantida para as fontes eólica e solar fotovoltaica a sazonalização adotada no leilão de energia nova a menos 6 de 2018, seguindo o perfil de geração, quando do cálculo da garantia física para fins de habilitação técnica da, pela EPE no certame. Diante da opinião dissonante entre EPE e as áreas técnicas da ANEL, foi realizada a videoconferência na data de 10 de julho de 2019, para estabelecer um diálogo profícuo e buscar uma solução de equilíbrio quanto a esse aspecto. Passo a relatar o que restou consignado nesta data. Ainda que possa haver consenso de que a proposta da EPE faria sentido no longo prazo, como uma meta a ser atendida, atingida no setor que almejamos, até mesmo ao fazer referência à CP33, conduzida pelo Ministério de Minas e Energia, em sua contribuição, e durante a videoconferência ao grupo de trabalho do GT de modernização do setor elétrico, há que se avaliar a oportunidade de se alterar a sazonalização dos contratos da modalidade por quantidade das fontes eólica e solar fotovoltaica. Importa ressaltar que a inovação é recente datando de dois leilões de energia nova para a fonte eólica. E de um único para fonte solar, não havendo histórico de execução dos contratos e entrega de energia no âmbito deste arranjo. Além disso, entendo que não, não soa razoável promover nova alteração sem fortes argumentos fáticos e quantitativos, a partir de uma argumentação qualitativa construída sobre premissas e simulações de como o sistema deve se comportar e os contratos seriam liquidados. Ainda que seja válida e pertinente em um contexto de competição direta entre as fontes avaliadas em termos de preços e atributos. Assim, esta não é a melhor oportunidade para alterar o recém-instaurado CCR por quantidade de fontes eólica e solar fotovoltaica. Isso seria prematuro. Não obstante, recomenda-se que a ANEL aprofunde a análise regulatória dos argumentos apontados pela EPE em sede de estudo. Com vistas a eventual alteração nos leilões futuros, eventualmente já em 2020. Dessa forma, entendo necessário que se determine a realização de estudos, com vista à abertura de eventual consulta ou audiência pública, nos termos do artigo 9 e 10 da Lei 13848, de 25 de junho de 2019 específica para tratar da sazonalização e modulação dos contratos da fonte eólica e solar, ainda em 2019, no prazo de até 60 dias após a realização do leilão de energia nova a menos 6 de 2019, com o objetivo de não trazer elementos exógenos que eventualmente impactem a precificação da energia quando da realização do certame. Essa recomendação parte da premissa de estabilidade dos contratos por quantidade utilizados para a fonte hidrelétrica e dos contratos por disponibilidades utilizados para a termoelétrica nos seus diversos energéticos ou visto de outra forma para as usinas concever o nulo e não nulo e portanto a priori não merecem revisão. Vou passar das condições de eficácia, Indo para conclusão, diante do exposto que consta o processo e o exame, entendo que a minuta de edital e seus anexos está em condição de ser submetida à audiência pública. Recomendo, por fim, a determinação às superintendências afetas para que avaliem com maior profundidade a sazonalização e modulação dos contratos por quantidade das fontes eólicas e solar, com vistas à abertura de consulta ou audiência pública específica. Para eventual adoção nos leilões de 2020. Passo ao dispositivo. Diante do exposto que consta do processo 48.500.0017.56.2019.80, voto por instaurar audiência pública exclusivamente por intercâmbio documental no período de 25 de julho de 2019 a 26 de agosto de 2019 a fim de subsidiar a aprovação do edital do leilão de geração número 4 de 2019 anel e determinar a superintendência de regulação e estudos de mercado que coordene a realização em, conju em conjunto com a superintendência de regulação dos serviços de geração e secretaria executiva de leilões de estudo a respeito da sazonalização dos contratos na modalidade por quantidade das fontes eólica e solar fotovoltaica para fins de abertura de consulta ou audiência pública em até 60 dias após a realização do Leilão de Energia Nova a menos 6 de 2019. É o voto. Em discussão? Bom, a diretora Elisa apresenta um voto muito denso. É, parabenizar o Romário pela apresentação que fez bem objetiva, detalhada e até resumindo um pouco o voto de 36 folhas, com bastante informação sobre esse leilão. E fazer algumas observações. Primeiro, o Romário exterior muito bem, o trabalho de, no que diz respeito a garantias financeiras e o avanço que a agência teve no que diz respeito ao instrumento de seguro-garantia. Essa é uma discussão antiga, remonta de longa data, e, o seguro, e por que esse foco no seguro garantia? Porque o seguro garantia, das modalidades estabelecidas de garantia, é aquele que tem menos ônus, o menos ônus para o agente. Então, todos os agentes optam por usar o seguro garantia, tanto aqui no leilão de geração, como naquele processo de outorga de PCH, que tem que ser aportado garantia, como também nos leilões de transmissão. E essa questão aflorou quando estávamos avaliando o processo de outorga de PCH e se excluiu da modalidade de garantias o seguro garantia justamente por essa dificuldade de ex executar o seguro garantia. Então a partir dali nós tivemos diversas interações com o mercado, recebi aqui até a associação das empresas que prestam seguros garantias. E, e naquela época o que ficou muito claro que esse instrumento do seguro garantia ele não se prestava a assegurar aquilo que a ANEL queria, que, ou seja, era uma determinada data, ela não foi cumprida, então o prejuízo foi causado para o setor elétrico. E, de acordo com a regulamentação estabelecida pela SUSEP para o seguro garantir, isso não é suficiente, tinha que se demonstrar um dano adicional para, então, executar o seguro. E o entendimento da ANEL nunca foi esse. E aí iniciou-se uma série de diálogos, reuniões, e aí o Romário historiou muito bem que a gente culminou com a SUSEP fazendo uma, uma, uma apreciação específica em seu regulamento e também com a atuação da Associação das Empresas que Prestam Seguros de Garantias para a gente conseguir conciliar esses interesses e deixar o seguro-garantia um instrumento aplicável ao setor elétrico. Então, acho que esses anos se passaram e a gente conseguiu avançar bastante nesse sentido e trazer essa segurança é, e trazer deficiência para o setor, porque hoje os, os empreendedores, os agentes, têm um instrumento que, a título de custo, é o mais barato para eles, dentre outras modalidades de garantias ofertadas, e a gente, em interação com as empresas que prestam seguro. E com a própria SUSEP, que é o órgão que regulamenta a aplicação do seguro-garantia, a gente conseguiu né e atingir o objetivo da agência, fazendo essa conciliação de interesses. Então, esse edital é um desafio é, que a ANEL tem. A gente gostaria de ter um edital padrão. E todo ano o nosso edital está aprimorando, aprimorando, aprimorando. Isso traz desafio para os agentes, para os participantes do leilões e para a própria CCE também, que... Instrumentaliza o edital, então toda hora tem uma programação nova a, a ser avançada. Mas esse edital ele avança bastante na, na questão do que diz respeito às, às garantias, que é o que a, a diretora Elisa e o Romário, pontuou muito bem em sua, em sua abordagem. É ressaltar aqui as observações do memorando 178-2019 da SCG e da SCFG. É importante que esse trabalho seja feito de maneira integrada com as áreas de geração da agência. E, no próprio memorando, as duas superintendências atestam que entendem que a proposta do edital constitui aprimoramento necessário ao progresso de gestão de garantias e aplicação de penalidades e coloca que, no âmbito da audiência pública, pode se aprofundar a discussão para a maior simplificação do processo então nesse período de contribuição então a gente vai esperar as contribuições do mercado e atuar aqui internamente também nessa interação para buscar aprimorar o instrumento e o outro ponto é, assim, na minha avaliação dois pontos que merecem atenção nesse edital um é esse avanço na questão das garantias e o outro que a diretora Elisa colocou no, é, no parágrafo 73 é, de seu voto essa discussão ela não, também não é nova, o que diz respeito a Saso, do CCAR por quantidade dos empreendimentos de eólica e solar foto, fotovoltaica. Eu me recordo que na audiência pública 21, audiência pública 21, que diz respeito ao leilão A-6 2018, tem uma contribuição da Câmara de Comercialização de energia nesse sentido, recomendando que o CCAR por quantidade pareólica deve manter a mesma previsão de sazonalização e modulação já utilizada atualmente nessa modalidade de contratação, ou seja, pela curva simples declarada pelas distribuidoras. Então, a gente tem adotado, a seguir o perfil da geração, e alguns agentes entendem que deve ser o perfil da carga. Não é uma discussão nova. É uma discussão também que acredito que ela pode ser aprimorada é, no âmbito da audiência pública. E aqui eu vou fazer uma, uma sugestão para a doutora Elisa sobre a, o dispositivo B de seu voto. É que se a gente assim o coloca, já desloca essa discussão para um outro momento. Então, sim, poderia deixar na, ela ocorrer na audiência pública. E avaliar a argumentação do agente para, no encerramento da audiência pública, avaliar. Se for o caso, então se, se coloca essa determinação para se construir o um grupo para discutir. Que a gente fazendo na partida já suprime o ambiente da audiência pública da discussão. E é uma discussão que, assim na audiência pública, ela pode agregar valor. E no mais, é, o edital, e, assim, tá, tá, o voto tá muito denso, a apresentação que a CEL fez está muito densa. E a gente aguarda a realização do, do a 6 só é, os comentários uma é a preocupação eu sei que é legítima a preocupação do aprimoramento das garantias senhores diretores é, no entanto eu confesso para os senhores que a gente é, eu guardo alguns receios com relação a tantas amarras. Eu, eu sei que busca-se, nesse exato momento, proteger a execução das garantias e proteger o desenvolvimento dos projetos e a implantação. Mas aqui eu vou trazer um exemplo, também já bem. Já como, é, como é moda, doutor Rodrigo, é, devagado por, pelo doutor André peptônia com relação ao que nós avançamos, não guarda. É, relação, mas é uma analogia. É na aprovação dos projetos de PCH. Naquele exato momento, nós gastávamos algo em torno de cinco anos, doutora Elisa, para analisar um projeto de PCH. Hoje nós gastamos algo em, em torno de 36 dias. O que, que foi o grande avanço disso? O grande avanço disso foi os nossos engenheiros da agência deixar de ser engenheiros de PCH para serem reguladores. E hoje a gente aprova algo com 36 dias. Deixou de eu discutir o modelo de turbina para apenas dizer quanto você vai me entregar. Então, quando a gente vê um modelo de garantias, doutor Luiz Eduardo, tão travado sobre ponto de fases, é a mesma coisa que uma vez eu aprovado o cronograma. Da implantação, se o agente tiver alguma alteração de cronograma, porque uma, uma coisa, um, um, um supridor não conseguiu entregar algo, ou uma turbina atrasou, ou aconteceu alguma, algum, algum problema no modelo construtivo que ele inverta a ordem de alguma coisa, nós estaremos a pensar em executar uma garantia. E isso me causa algum tipo de preocupação sobre o bem que a gente quer proteger. Se o modelo mais ideal é a amarra total, ou se a gente tem modelos de incentivos regulatórios que possibilitem, igual nós temos no modelo de transmissão. Então, eu acho que, eu, eu, eu confesso que, ao primeiro olho, durante a audiência também, é o período que cada um dos diretores vai analisar com muita calma isso, vai enxergar a proposta do edital. Já já sempre colocando que a gente sempre pega os editais, os editais já vem para a gente nos 45 do segundo tempo, as condições de leilão já vem nos 45 do segundo tempo, nos colocando aí uma amarra até de tempo, o que é uma reflexão também que eu já venho pedindo dessa casa. Mas, com relação às garantias, eu tenho esse ponto. O segundo, e aí aqui é uma reflexão, mas já bem colocada pelo doutor André, é a questão do leilão por carga e a questão da sazonalização para essas duas fontes. E aqui eu gostaria de trazer uma reflexão. Os dois maiores lotes, as, os cadastros, bem trazido pelo Romário, são solar e fotovoltaico. Agora, quarta-feira, e o doutor André estivemos na Câmara de Comercialização. O que, que a gente observa no setor elétrico? A gente, em que pese, nas palavras do Dr. André Peptoni, ser uma casa de cálculos no evento do leilão, a gente chega na Câmara de Comercialização, aí a gente enxerga a sazonalização das usinas, que não guarda coerência algum alguma com modelo físico. gera-se no início, no primeiro semestre, aloca as suas analisações toda no segundo semestre por uma questão de PLD. ou seja, nós não temos coerência nos conceitos. Os conceitos eles tendem a dificultar. Os conceitos eles tendem a criar um modelo de judicialização no setor elétrico, Por? quê? Porque o conceito não guarda aderência com a verdade com a realidade. O conceito ele tenta des... criar um emaranhado de confusão para criar essas grandes dúvidas. E aí, o que a gente adora falar, as variáveis. E aí, quando a gente vai para o leilão sazonalizado, doutora Elisa, o que que a gente observa? A gente está vindo aí a discussão da CEPAM de implantar o preço horário. A gente está falando de um leilão para entrar aqui a seis. Se a gente deixar essa discussão para pensar no leilão, que vai daqui entrar oito, se vai deixar aqui a nove, a gente verdadeiramente não está vendo a atribuição de cada fonte. Eu coloco o consumidor para comprar pela linha dele e ele fica exposto às, às oscilações de geração daquela fonte. Ao passo que a gente fala em dar o atributo real da fonte, a gente está avançando em estudos nisso, nós estamos, por outro lado, em que pese a EPE, que é a empresa de pesquisa energética brasileira, já ter modulado, e bem trazido pelo voto da doutora Elisa, o entendimento, a Câmara de Comercialização, o Ministério entende que a modulação da eólica e a fotovoltaica tem que ser SASO. Não tem que acompanhar o perfil da carga. Então, eu acho. Primeiro, eu concordo com o pensamento do doutor André. Eu acho que a gente tem que escutar o mercado sobre esse ponto de vista. Por isso, doutor Elisa, também sugiro que o item B, até porque a, a, a premissa da audiência pública da abertura é discutir, é ouvir, é conversar com os agentes. Aí eu concordo perfeitamente em retirar o item B, deixa para a discussão de dentro da audiência. O que a gente pode pedir é para as nossas áreas técnicas que também terão 30 dias de também estudar. Conversar com a EPE, conversar com a Câmara de Comercialização e conversar com o mercado sobre o que nós estamos avançando. Nós estamos correndo numa agenda de desoneração tarifária, em que um dos pilares é geração de energia, que hoje toma 40% da tarifa dos brasileiros. E qual o reputo que essa casa ela tem o condão de proteger também o consumidor. Não proteger somente um modelo construtivo, um modelo de uma fonte ou um naco de negócio dentro do setor elétrico. E o que a gente observa? Esses conceitos vagos, esses conceitos distantes da realidade, eles só nos levam ao quê? Só nos levam a ter entendimentos diversos, ter o que a gente tem de GSF hoje discutido judicialmente e estando para o Congresso aprovar. Termos hoje um modelo que, quarta-feira, o doutor André, a diferença da entrada e contabilização de energia, hoje a gente tem algo em torno de 2,1 bi dentro da Câmara de Comercialização. Por quê? Porque nós temos esses conceitos que eles não se atrelam à realidade física. E numa casa que é uma casa de matemática a priori. Então, eu, eu, eu penso, uma, retirar o, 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 a questão do. Do item B, e dois, que as nossas áreas estudem, aprimorem, e aí durante a audiência pública, e que a gente volte a discutir no fechamento da P, até porque eu entendo que nós já deveríamos ter partido por leilão por carga, para o leilão por carga. Só assim nós vamos estar construindo o ambiente propício para o preço horário. Porque, do contrário, a gente vai implantar preço horário daqui, talvez o ano que vem talvez em 2021 e nós vamos ter contratos em transição aí pelos próximos 50 anos. Assim como eu escutei recentemente que os nossos leilões eles já deveriam já caiu o argumento de leilões a longo prazo para garantir a expansão da geração. Nós tivemos o resultado agora recentemente de R$ reais para fotovoltaica, nós tivemos R$ reais para eólica. Quem há cinco anos pensava que nós chegaríamos nesse patamar de preço? Será que leilões para 30 anos, nós não estamos forçando o consumidor a pagar um preço que daqui a cinco anos, daqui a seis anos, estará talvez muito menor do que os patamares que nós estamos colocando hoje? Então, também não cabe desse. Esse ponto não foi enfrentado, os prazos, mas é um ponto de reflexão que eu também trago para os senhores. Era só o que eu tinha, senhores. Bom, é, acho que pertinente essa colocação do diretor geral e do diretor Efraim, no sentido de aguardar a, a audiência pública para a gente fazer qualquer tipo de determinação em relação ao estudo, até mesmo para absorver o que. O mercado vai, tem a dizer a respeito desse assunto. Acho que não tem problema nenhum a gente deixar isso para o fechamento da audiência pública. E aqui eu quero concordar com o diretor Efraim, que a gente, tem, a gente tem que pensar em desburocratizar os nossos processos. E é nesse sentido que esse edital vem. Ele vem para simplificar o que hoje é mais restrito, a gente está tá tirando um pouco disso e flexibilizando. Aí, aqui, só para colocar uma. uma um esclarecimento em relação à sazonalização ela é definida pela Anel quem faz a definição de sazonalização e modulação é a Anel o Ministério ele simplesmente indica a modalidade de contratação que seria ou por quantidade ou por disponibilidade mas acho que fica aderente colocar essa sugestão para o final da audiência pública não tem óbice algum é, a, a questão toda, a diretora cumprindo muito bem, né? que, do jeito que está, a gente já encerra a discussão e já desloca. Então, deslocando para o, o, o término não significa que está aceitando ou não. Apenas deixar ocorrer a discussão na audiência pública e, no término, a gente avalia. E, se for o caso, a gente segue com a, com a determinação. né? Ok, senhores. Muito bem debatido aqui esse item, mas assim foi... O tema né, e a relevância do que está sendo colocado no edital merece essa, esse debate mais longo, mais acurado um pouco. Então, em votação? É, aprovo, acompanho a relatora. Foi retirado o item B, perfeito? Sim, acompanha a relatora, relatora acompanhou. Também acompanha o voto da relatora. Também acompanho o voto da relatora e colocamos que a diretoria da ANEL decidiu por unanimidade instaurar audiência pública exclusivamente para intercâmbio documental no período de 25 de julho de 2019 a 26 de agosto de 2019, a fim de subsidiar a aprovação do edital do leilão de geração número 4 de 2019, que é o denominado leilão A-6 de, de 2019. Próximo item. E tem dois na pauta. Processo 48.500.006284, 2018, traço 71. 48.500.002155, barra 2019, e 94. Assunto. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta referente à quinta revisão tarifária periódica da EDP São Paulo distribuição de energia S.A. A vigorar a partir de 23 de outubro de 2019 e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, FEC, para o período de 2020 a 2023. Diretora Relatora, Elisa Bastos Silva. O contrato de concessão de distribuição número 202 de 1998 que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da EDP São Paulo, distribuição de energia SA, estabelece 23 de outubro de 2019 como data limite da realização da quinta revisão tarifária periódica da concessionária. As metodologias aplicáveis às revisões tarifárias periódicas das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão contidas no módulos 2 e 7 dos procedimentos de regulação tarifária. Que tratam do cálculo da revisão e da estrutura tarifária. Em 1 de julho de 2019, a proposta preliminar da revisão tarifária foi encaminhada à distribuidora e ao Conselho de Consumidores. No dia 4 de julho de 2019, a SGT se reuniu com a concessionária e o Conselho de Consumidores para discutirem a planilha de cálculo da revisão com os dados então disponíveis. As informações relativas ao cálculo das perdas técnicas regulatórias foram prestadas pela Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição SRD, mediante nota técnica número 48/2019 SRD ANEL, de 1º de julho de 2019. A SRD, por meio da nota técnica 52 de 12 de julho de 2019, apresentou propostas para fixação dos limites para os indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC dos conjuntos de unidades consumidoras da EDP São Paulo para o período de 2020 a 2023. A Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira SFF, mediante o Memorando 219 de 2019, informou os valores referentes a base de remuneração da concessionária. A SGT, com a nota técnica 130 de 9 de julho de 2019, submeteu à diretoria colegiada a proposta de revisão da EDP São Paulo. É o relatório. Procuradoria. Sem manifestação jurídica. Eu chamei uma apresentação técnica. Por favor. Uh, bom dia. Meu nome é Devete. Eu sou o técnico responsável pela condução do, do cálculo da revisão tarifária da EDP São Paulo. É, aqui nessa apresentação a gente vai, é, vai fazer um esboço dos principais resultados do, é, do que a gente vai apresentar para a abertura da audiência pública da EDP São Paulo. Vou falar um pouco sobre as características da área de concessão da concessionária. É, ela atende 28 municípios no estado de São Paulo, todos nesse estado. Tem uma população estimada de 5 milhões, é, segundo o último censo 2018 do, do IBGE. Ah, atende aí cerca de 2 milhões de unidades consumidoras. A gente tem ah, 58 mil é, residencial de baixa renda, é, 1,7 milhão residencial não baixa renda. 145 mil comerciais industriais e 8 mil rurais é um mercado de 15.393 GWh. hora e desse mercado cerca de ah, 46% são consumidores livres é a receita anual de 4 e bilhões e meio 4 bilhões. Ah, de acordo com os cálculos que preliminares que nós estamos submetendo aqui para abertura da audiência pública, é, a, o efeito médio está sendo proposto aqui de acordo com esse cálculo ele chegaria a menos 2,10%. por cento que a gente pode apresentar aqui que na parcela A a gente tem um efeito aqui significativo dos encargos setoriais mais à frente a gente vai é, esboçar melhor esse impacto Aqui que na parcela B tem aqui uma, uma uma leve um leve aumento e a gente também pode destacar aqui os componentes financeiros. É, cerca de 11%, aqui um aumento, né? mas é, ainda para essa abertura de audiência pública, a gente está apresentando dados ainda bem preliminares. Inclusive, é, alguns deles são, é, são pleitos da distribuidora. Então, tudo isso vai ser avaliado ao longo do, desse período de, da, de audiência pública. Também a gente destaca que o efeito da retirada dos financeiros do processo anterior, ele tem aí um impacto negativo de... Aproximadamente 9%. Com isso, a gente chega ao efeito de menos, 10, menos 2%. Aqui na parcela B, a gente vai apresentar também alguns resultados, mas gostaria de destacar que a parcela B, é, os dados que nós obtemos, é, eles ainda não foram é, fiscalizados pela área. É, a, os custos operacionais é um modelo é um modelo comparativo entre as distribuidoras que obtém um resultado na faixa de eficiência para os custos operacionais é, segundo o modelo vigente uh, de custos operacionais a gente é definido de acordo com esse modelo comparativo um limite superior inferior de, de custo operacional eficiente de acordo com esses dados que nós recebemos foi verificado que a que a distribuidora ela está dentro desse limite então é, não a, não está sendo definido aqui nesse momento nenhuma trajetória de redução nem de aumento da do, dos custos operacionais no entanto é, verificou aqui um impacto negativo que é decorrente do, do da aplicação dos mecanismos de de qualidade e produtividade quanto à remuneração do capital que corresponde à, à remuneração dos investimentos realizados pela distribuidora a gente verificou aqui que o efeito da que o, o que o aumento da base líquida, né, teve teve uma, é, contribuiu para uma variação de é, 17% aproximadamente, o que dá um impacto de quase 1%. a a cota de reintegração regulatória que é, representa a depreciação e amortização desses investimentos, ele apresentou aqui um efeito quase que, que nulo decorrente aqui da da, da queda da taxa, da redução da taxa de depreciação e o aumento da, da, do efeito da, da base bruta. Então, esse impacto ele foi, foi quase nulo. Ah, em relação à parcelar, os encargos setoriais, a gente gostaria de destacar que a CDE Uso, que ela teve um impacto nesse processo de 1,8%, decorrente da, da, do último orçamento que foi definido. Agora para o ano de 2019, e também a queda dos, da, da CDE, na verdade, é, o, o efeito negativo de, de 2,68% e, e menos 5,6%, que representam o, o fim do recolhimento da CDE decreto e a antecipação do pagamento da CDE contra CR. Tudo isso a gente tem um impacto nos encargos setoriais de menos 6%. Ah, em relação aos custos de energia, também não, aí nesse momento nós não verificamos nenhuma, nenhum impacto significativo. Só gostaria de destacar aqui, Itaipu. Itaipu teve um, um efeito, uma, uma leve queda de menos 0,15%, que é decorrente da variação do, do montante e também do preço. As perdas técnicas. A perda técnica. Regulatória do ciclo anterior definido para EDP São Paulo foi de, é, de 4,59%. Segundo os dados que nós recebemos da EDP da, da SRD, é, foi proposto aí um, um percentual de regulatório para esse próximo ciclo de 4%. Quanto à perda não técnica, a meta do ciclo anterior foi de 8,87%. Verificamos que nesse último ano é, a, o, percentual, o percentual efetivo de, de perdas não técnicas foi, foi de 12,61% no entanto está sendo proposta uma redução ainda desse para para esse próximo ciclo de 8,57% esse é o percentual é, é o percentual que é o ponto de partida dos componentes ainda dos componentes financeiros é, gostaria de destacar a gente apenas a, a CDE Energia mas é, ressaltando novamente que esses dados ainda são são, são provisórios a gente ainda não, não tem todas as não foram avaliados ainda todas as, todos esses custos então é, é só um, um efeito ainda provisório então é o que a gente verifica aqui nessa tabela que é o que mais, tem impact, que, o que mais impactou nesse componente financeiro, por isso que chegamos aí aproximadamente a, a 11%. Ah, o, fator, o fator X né, é, a cada revisão tarifária, a gente define a, a, os componentes do fator X, o componente é, de produtividade, que o que está sendo proposto aqui para essa para essa revisão é de 0,98 e o t como não foi verificado nenhuma trajetória de redução ou, ou de aumento da do custo operacional ele foi ele está sendo definido é, é, em zero é destacar que o esses dois componentes estão definidos na, na na revisão tarifária e eles vigoram por, por todo o ciclo por uh, Uh, o outro componente que é o, o componente Q é, ele também ele é definido, ele, ele é definido a cada reajustar de deário e na revisão a gente não define nenhum percentual. Uh, segundo o, esses cálculos que nós obtemos, é, a gente gostaria de apresentar aqui uma, a tarifa do, da classe residencial B1, Segundo esse cálculo, a, a tarifa dele sairia de R$ 561,54 e iria para R$ 543,65. Aí, um pouco abaixo do dos índices de, de inflação. Quanto ao ranking de, de tarifas residencial a gente verifica que, segundo se a, a revisão fosse definida hoje, a... A EDP São Paulo ela passaria de um, do ranking a 29 ª posição para a 38a posição. Isso no ranking decrescente. Em relação à composição das tarifas, destacar aqui o custo de compra de energia, que representa aproximadamente 45%, a, o custo de distribuição de 23,3% encargos setoriais 20% e transmissão aproximadamente 12%. Agora quando a gente é, acrescenta os custos com tributo, esses custos com tributo, é, os tributos a gente verifica que ele representa aí 24,4%. Ah, sobre os indicadores de qualidade, é, segundo os dados que nós recebemos da, da SRD, é, os últimos é, análise realizada por, pela área nos últimos oito anos verificou-se que a duração de a duração de interrupção é, é, a, a distribuidora se comportou aí dentro dos limites né ainda assim está sendo proposto pela srd uma redução desses indicadores é, passaria segundo a proposta da srd é, de 7,68 a partir de 2020, e ao final do ciclo, 6,91 é a meta. O FEC, o FEC também a gente verifica que a, a distribuidora ela ficou bem, é, bem distante de, de, desse limite, né? ficou bem abaixo. Ainda assim, também está sendo proposta uma redução ao final do ciclo para 5,24%. É, bem, era isso que a gente tinha para apresentar. Obrigado. Obrigada, Devete. Bom, a revisão das tarifas da EDP São Paulo, segundo a proposta encaminhada pela SGT, conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 2,10%, sendo de menos 0,25% em média para os consumidores conectados em alta tensão. E de menos 3,14% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Como a apresentação da SGT já abordou todos os pontos, peço licença para passar direto ao dispositivo. A partir de tais argumentos, considerando que consta dos processos 48.500.0062.84.2018.71. E 48.500.0021.55.201994, voto por instaurar audiência pública entre 24 de julho a 7 de setembro de 2019, com reunião presencial em São José dos Campos, São Paulo, em 8 de agosto de 2019, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta referente à quinta revisão tarifária periódica da EDP São Paulo, a vigorar a partir de 23 de outubro de 2019, e definir os correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para 2020 a 2023. É o voto. Em discussão? Só abertura de audiência pública, a gente vai estar colhendo informações, mas aqui ontem, até na prévia, na a gente fez uma, uma discussão e também conversei com a turma da, da, da SRD já ontem à noite. Olha o exemplo que nós temos aqui no, no FEC de proposta de abertura. A gente tem. Os últimos três anos, 5,41, 4,96, 4,83. Em 2015, 4,81. Nós estamos partindo de uma proposta de, de, de apuração acima da média dos últimos quatro anos. O que não me parece contribui para o aprimoramento da eficiência regulatória. Então, é só esse ponto que eu, eu coloco aqui para ponto de reflexão. Então, a gente está partindo de, um, de uma premissa de 5,21, enquanto com a média está dando 5,06. Só para a gente refletir e, durante a audiência pública, a gente trabalhar esses números. A gente está no gráfico do, do item 46, certo? Só um minutinho diretor que eu já tinha até saído dele, mas não. Deixa. Sem problemas, hein. É exatamente no 46. Tá colocando a gente aqui tem o, aqui o indicador tá acima do exa praticado pela exatamente. Exatamente. E não é e aí tipo assim diferente do que eu citei no caso da Edp São Paulo, da Edp São Paulo não, da Eletropaulo, da Enel São Paulo, que a gente tinha apenas os dois anos. Aqui a gente tem os quatro anos do ciclo abaixo da média que eu estou propondo para saída. Então, assim, a, a, a boa técnica de Bitmark, eu acho que a gente tem que... Ter, ontem, ontem eu matriculei ontem na casa do Rodrigo, na reunião das Ds aí à noite, justamente a gente ter esse ponto de reflexão. Né? As áreas é, é, melhorarem o aprimoramento e o modelo já diante de tanta tecnologia, de tanto aprimoramento nas Ds. Eu estive na EDP Espírito Santo agora recentemente e o que, que nós escutamos lá? Muitos religadores automáticos, a variação não é pega no deck. Automaticamente influencia tudo. Nosso deck só pega a partir de três minutos. Só é computado a partir de três minutos. Então, tem investimentos. Então, acho que dá para a gente aprimorar. Aí dá para a gente avançar. E é um ponto de reflexão que eu trago para os senhores. Só o último. Um, uh, que ele é conceitual para todos os demais, como ele é conceitual para as perdas que a gente está discutindo na selpa. A ele é falar conceitual. Vale para uhum. todos perda. os conceitos. A questão é que esse conceito de bitmarking, ah, porque não tem ninguém para ser o meu benchmark, não é. Não é, a meu ver, não é aquilo que a gente pretende. Sim. Eu acho que a gente tem que avançar. O que a gente está aqui a fazer é contribuir para um modelo que não agrega eficiência depois de um certo patamar. É, e toda a nossa regulação é sempre constituída em incentivos contínuos à melhoria da qualidade, redução de perdas. Por isso é importante essa, essa reflexão. Sempre termos trajetórias possíveis de ser alcançadas, mas ao mesmo tempo desafiadoras que permitam. É, que o consumidor capture benefícios. Sobre o DECFEC, é importante lembrar que esses são os globais, né? na prática, eles são estabelecidos por conjuntos. Isso. Que É importante, naturalmente, que a distribuidora atenda os indicadores globais, mas também se preocupe com, com os conjuntos. E a gente observa em algumas distribuidoras que temos conjuntos com um pequeno número de unidades consumidoras, que pouco afeta o indicador global da distribuidora. E que, às vezes, a, acaba tendo um indicador muito ruim. É, efetivo, muito superior ao, ao regulatório. É, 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 diretor, é igualzinho quando a gente está em D que vai tratar a devolução. Se eu pego um conjunto que tem uma alta devolução, eu dou prioridade para ele, em que pese claro. a regulação não falar isso. Então, eu acho que a, a regulação do Brasil a nível de DEC e que são os, os indicadores de qualidades mais, mais aderentes ao que a gente busca. Nós avançamos muito, nós estamos chegando ao patamar de 10. Nós estamos ali no, numa zona boa. Mas podemos aprimorar. Até porque, quando a gente estabeleceu esses patamares lá, não tinham, naquelas épocas, algo que tem hoje. Hoje eu visitei a Enel São Paulo. Lá, o despacho deles é quase todo com inteligência artificial. A regulação está enxergando isso. Ah, nós, porque nós chegamos ao patamar de 10, essa é a excelência? Talvez para São Paulo não. Talvez para São Paulo dá para avançar mais em excelência. Mas o que nós estamos a fazer é um modelo de estagnar. E eu acho que é só um ponto de reflexão. Da, a gente tá abriu muitas aí esses dias e a gente vem discutindo isso de forma interna. Os agentes, naturalmente, reagem aos estímulos econômicos Exato. que nós oferecemos. E cabe a nós estabelecer os estímulos adequados para que eles... Correspondo com a prestação de serviço. Da mesma forma que nós estamos avançando na conversa interna de inovação para a distribuição, no sentido de que as distribuidoras tenham condições de capturar a inovação, no sentido de que a gente também tem condições de possibilitar novos nacos de negócios dentro do setor de distribuição, para que um dia a gente venha a capturar isso para a modicidade tarifária. Então, a gente avança numa pauta e também tem que avançar em todas. Eu acho que é só um ponto que a gente discutiu essa, ontem e não foi, é, Essa é uma crítica muito construtiva que o diretor Efraim vem tendo há algum tempo. A gente já discutiu isso ontem, foi mais uma vez que a gente discutiu isso. E ele tem toda a razão: a gente tem que dar incentivos desafiadores. Né? Se a nossa metodologia, a gente aplica uma metodologia que ela foi validada, mas se a gente entende que é hora de melhorar, por que não propor aprimoramentos? É muito bem colocado, doutora Elisa. É importante a gente dar esse sinal regulatório, conforme bem qualificado pela diretora, desafiador, e buscar sempre o aprimoramento, isso tanto na lógica do DEC-FEC quanto na lógica das perdas. Agora, uma coisa é a gente estar tá buscando esse aprimoramento na empresa que está em julgamento, onde a gente tem um, um DEC em torno de sete horas. Quando a média Brasil está em 12 horas. Outra coisa, a gente está tratando de empresas em que, por exemplo, está com perda de 34%, quando transcende o, o razoável, e aí vem a metodologia empregada, ela é benchmark de si mesmo, então vamos conviver com isso. Então esse modelo ele não se justifica por uma coisa simples: falta coerência, falta lógica, falta pausabilidade. Então a gente precisa avançar e exigir qualidade é tanto no decfec quanto nas perdas. Qual o argumento dessa casa para com os consumidores reconhecer 34% que representa 17% numa tarifa do Pará? Eu acho que essa casa tem que dar resposta adequada, nós temos que nós temos que avançar e Doutor André, reputo que esse colegiado tem a coragem necessária para avançar em que pese a gente saber que Vão vir enormes forças em direções contrárias, mas eu creio que esse colegiado vai ter a coragem de enfrentar, principalmente, esse caso que a gente vem discutindo de perdas, não só no Pará, mas em todo o Brasil, em que a gente tem o um incentivo regulatório, sob o ponto de vista de incentivar a distribuidora, só que o que a gente está enxergando é que as distribuidoras estão enxergando isso como uma questão econômica viável, manter esse patamar. Então, acho que é um ponto que o senhor traz e que. Eu reputo como um dos mais importantes, tendo em vista o que a gente está enxergando em todo o cenário de tarifa nacional. E aproveitando essa reflexão, esse momento de reflexão aqui do colegiado, que transcende até um pouquinho o tema em debate, eu acho que essas observações que estamos é, lançando aqui, elas também valem para as empresas designadas. Elas foram licitadas sobre um prisma de deck, fac de qualidade e de perdas. E agora existem recursos tramitando aqui na ANEL com empresas querendo a flexibilidade do deck daquilo que sustentou a licitação sob diversos argumentos. Ora, você combater deck e combater perdas, não é aqui nos corredores da anel, não é nas salas dos diretores da agência. Você combate deck e combate perdas com equipe, com gestão, isso em sua área de concessão. Então aqui a gente vai ser implacável na exigência de qualidade, porque a tarifa de energia está cara. Consumidor está pagando um valor alto, a agência está com a agenda que eu classifico de arrojada de desoneração tarifária. Estamos fazendo o que é possível dentro do âmbito administrativo e, e tornando transparente e buscando as ações necessárias no que diz respeito ao legislativo e aos governos do Estado, mas também as distribuidoras precisam fazer sua parte em combater qualidade em campo e não aqui nos corredores da Agência Nacional de Energia Elétrica. Mais alguma observação? Então, em votação. Acompanha a diretora. Também acompanha a relatora. Também acompanha a relatora e colocamos que a diretoria do ANEL aprovou por unanimidade instaurar audiência pública entre 24 de julho a 7 de setembro de 2019, com reunião presencial em São José dos Campos. Será presidida pela doutora Elisa, em 8 de agosto de 2019. Para acolher subsídios e informações para aprimorar a proposta referente à quinta revisão tarifária periódica da EDP São Paulo. A vigorar a partir de 23 de outubro de 2019 e definir as correspondentes limites dos indicadores de continuidade e duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, DEC e o FEC para o período de 2020 a 2023. Próximo processo. Item 3 da pauta: processo 48.500. 006283/barra 2018-26 e processo 48500002552 2019-66. Assunto: Proposta de abertura de audiência pública com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta referente à revisão tarifária periódica da Companhia Piratininga de Força e Luz (CPFL Piratininga) a vigorar a partir de 23 de outubro de 2019 e definir os correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, FEC, para 2020 a 2023. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. O contrato de, de concessão de distribuição nº 9 de 2002, que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da Companhia Piratininga de Força e Luz, CPFL Piratininga, estabelece a data de 23 de outubro de 2019 para a realização da quinta revisão tarifária periódica da concessionária. As metodologias e procedimentos aplicáveis às revisões tarifárias periódicas das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão dispostas nos módulos 2 e 7 dos procedimentos de regulação tarifária PRORET, que tratam respectivamente do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária. Em 17 de dezembro de 2018, o processo foi distribuído por sorteio à minha relatoria de forma antecipada. Nos dias 3 e 4 de julho de 2019, a Superintendência de Gestão Tarifária se reuniu com a concessionária e o Conselho de Consumidores, respectivamente, para discutirem a planilha de cálculo da revisão com os dados então disponíveis. A Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição, em 5 de julho de 2019, emitiu a nota técnica 51, por meio da qual apresenta a proposta para fixação dos limites para os indicadores DEC e FEC dos conjuntos de unidades consumidoras da CPFL Piratininga, para o período de 2020 a 2023. Em 18 de julho de 2019, a proposta preliminar da revisão tarifária foi encaminhada à CPFL Piratininga e ao Conselho dos Consumidores. Em 12 de julho de 2019, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, por meio do Memorando 231, informou os valores fiscalizados referentes à base de remuneração regulatória da concessionária. A SGT. Em 17 de julho de 2019, emitiu, portanto, a nota técnica 137, por meio da qual apresenta a proposta a ser submetida à audiência pública da 5 Revisão Tarifária Periódica da CPFL Piratininga. É o relatório. Procuradoria. Também, nesse caso, sem manifestação jurídica. Eu chamei a apresentação técnica, Marcelo. Bom dia, diretoria da bom dia aos demais presentes. É, a gente vai explanar aqui sobre a, a revisão tarifária da CPFL prat que está entrando em audiência pública. Então, a gente começa apresentando a área de concessão. É, são 27 municípios no estado de São Paulo, uma população de aproximadamente 4 milhões, 1,7 milhão de unidades consumidoras, sendo que desses... Um pouco mais de 1 milhão e 600 residencial sendo 5 mil residenciais é, baixa renda. Ela tem um mercado anual de 14,5 terawatt-hora, sendo que desse total, 43% aproximadamente só faz uso da rede, né? seja livre ou seja, uso de distribuição. E sua receita é de 4,6 bilhões de reais. Bom, a gente passa a, ao efeito médio, é, nessa versão. Para a P, ainda provisória de menos 7,47%. É, e o gráfico mostrando é, a participação de cada componente tarifário. A parcela B, que é, é a componente mais importante nas revisões tarifárias, teria um aumento de 0,86%. É, e para a parcela A, a gente chama a atenção dos encargos a, a aquele componente que está reduzindo bastante. É, ao longo da apresentação, a gente vai falar de cada um desses componentes. Os financeiros, todos aqueles que estão entrando, como estão saindo, também são parecidos, na casa de, de 9%, um positivo e outro negativo, o que chega a, ao efeito médio de menos 7,5%, aproximadamente. É, na direita, a tabela com o efeito por subgrupo tarifário. É, aqui, só separado os grupos A e B. É, essa variação ela decorre de como é, se processa é, os investimentos de um ciclo para o outro, se eles aumentaram ou diminuíram para cada, cada nível de tensão e como é a participação também de demanda para cada um desses níveis, níveis de tensão, o que pode dar essa diferenciação. No caso da CPFL Pratininha, o que ocorreu foi que na, no, no nível de tensão A2-138, os custos encareceram da revisão de 15 para, para essa agora. E também uma participação maior de demanda nos é, subgrupos tarifários A2 e A3, é, em detrimento do B. E por isso que os efeitos no A foram maiores. Aqui uma tabela da parcela B, com todos os seus componentes. É, chama a atenção aqui daqueles é, que estão vinculados à base de ativos, né? que seriam as unidades, a remuneração e a cota de reintegração, a depreciação. São os que mais impactaram na parcela B, nesse total de 0,86. Então, a gente começa ir para cada um desses componentes. O custo operacional, né? o Devete já comentou anteriormente no processo uh, anterior, deliberado aqui, sobre a metodologia, é um modelo comparativo. Se obtém uma faixa de eficiência e se verifica se a tarifa atual está dentro ou fora dessa. É, faixa de eficiência. No caso da CPFL Piratininga, é, as tarifas hoje elas estão abaixo né, do, custo, do limite inferior, nos reajustes subsequentes eles vão aumentando até atingir o, o custo que a ANEL define como eficiente para a distribuidora. O impacto aqui é praticamente zero, 0,03%. Não vai se alterar muito do custo que a gente já tem hoje na tarifa. É, quanto à remuneração do capital, o que impacta é, é a base. É, não teve alteração na, nas remunerações de UOC, RGR, e ela também zerou as obrigações especiais dela na, na base de ativos. Então, basicamente, é efeito da, da base líquida. Ela aumentou 32%, isso sem atualização do, da base, né, atualizando aproximadamente 10% que ela, que ela aumenta, caso eu atualize o... É a base do quarto ciclo. Né? Então isso dá um efeito de 0,76%. O mesmo ocorre para a cota de reintegração. Curiosamente, não houve variação na taxa de depreciação, ela é a mesma do quarto para o quinto ciclo. E o que difere aqui é que o aumento da base bruta ela foi um pouquinho inferior. Atualizando os valores do quarto ciclo, dá aproximadamente 7% de, de um incremento da base, o que dá um efeito de 0,25% na revisão. A gente passa uh, as componentes de parcela A, primeiramente compra de energia. Aqui, como lá também na, na EDP São Paulo, não houve uma, uma variação muito grande. Eu destaco aqui uh, os contratos no ambiente regulado, é o 13o leilão de existentes está terminando agora em dezembro, o que ocasionou uma, um impacto negativo uh, para o custo de compra de energia para a CPFL e Esses contratos de 13 não existentes, existente, eles estão em torno de R$ 380, reais, são muito superiores ao mix de compra da distribuidora. E também uma redução do, do bilateral, um dos bilaterais, ela possui quatro, está reduzindo em 20% os montantes, cuja média desses contratos bilaterais também são superiores ao mix de compra, e ajuda nessa redução de 0,97%. Quanto às perdas, as perdas do ciclo anterior técnicas, elas estavam em 3,90%, e o calculado para essa revisão agora de 2019 pela SRD aumentou é, 1%, praticamente, em 4,92%. É, como as perdas não técnicas elas saem por diferença, isso também dá um impacto grande, apesar de ter bases diferentes, né? a técnica, a base é energia injetada não técnica é mercado BT, então, ela tem uma redução muito grande nas perdas não técnicas. Né? O verificado no ano anterior foi de 9%, o médio dos últimos quatro anos de, eu tinha em 7,13%, e o regulatório que eu tô de, é, definindo, a Anel está definindo agora é de 4,92%. Impactado também pelo aumento da, da, das perdas técnicas. Né? Mas que, no cômpito geral, ajuda a, a reduzir os custos de compra de energia. Aproximadamente em 0,3%. Quanto aos encargos setoriais, a gente destaca a CDE, é, tanto a uso, que foi definida na resolução dois, 2510 de 2510 do ano passado. É, o fim do regulamento da CDE decreto 7945, e por fim a conta CR também, que teve a antecipação do pagamento, são os primeiros processos onde essas essas duas componentes, tanto de CD, decreto, como a ACR, são zerados Então, o impacto é, é grande. Um né? cúmplito geral de menos R$ 7,39 para os encargos. Os custos de transmissão, impactados pela definição da, das novas tarifas de uso transmissão de, de transmissão, né? Na, no início desse mês, com impacto de 0,52. Os financeiros, que são ainda provisórios, também o mesmo destaque para a CVA Energia. É, todos esses, esses valores vão ser fiscalizados ainda pela ANEL. E na sua versão final, esses números serão mais aprimorados. Mas, em princípio, seria um, um financeiro de 9,21. O fator X, que também é definido no, nos processos de revisão. Os componentes PD, que vai medir a produtividade da empresa em relação à prioridade do setor. No caso da... Ali está errado, está indo em São Paulo. CPF Pratininga é 1%, ela tem a produtividade média maior do que a, a, a média do setor. É, quanto ao componente T, como eu falei, o custo operacional está abaixo da, da, do limite inferior da, dado pelo modelo de benchmark. Então, o T é de 0,36. E o componente Q ele vai ser definido a cada processo de reajuste. Aqui, no processo de revisão, existe algo similar, que é o mecanismo de incentivo à qualidade. E, nesse caso aqui, para CPFL e Piratininga, está em menos 0,53. É, a tarifa B1, dado essa, essa, esses números ainda provisórios, iria para e R$ centavos. Ela estaria abaixo da, dos índices inflacionários, tanto o GPM como o PCA. Na comparação do B1 no ranking de tarifas de todas as concessionárias, ela iria da 22 ª 22ª posição para a segunda, reduzindo 20 posições, seria a segunda mais barata. É, a composição das tarifas, o gráfico de pizza, os custos da distribuição estariam em 22%, dada essa, essa proposta inicial. É, a gente destaca no gráfico à direita com tributos, 25% de tributos, isso tributo por dentro, que por fora daria 33% aproximadamente. Por fim, os indicadores de qualidade que também são definidos nos processos de revisão. Então, para o DEC, primeiramente, a gente vê que a empresa... Costuma cumprir os limites, só não cumpriu em 2016 e 2017 ficou é, ligeiramente superior também. E de 2020 a 2023 os números propostos para a CRD, acabando o, o período em 5 horas,91 né? limite para o DEC. O FEC também, de maneira similar, a é ao longo de 2011 e 2018, a empresa cumpre os limites é, estabelecidos pela ANEL. E a proposta para essa audiência pública variando de 5,67 até 4,90% a frequência de interrupções. Seria isso. Obrigado. Obrigada, Marcelo. Bom, como proposta de abertura de audiência pública, a revisão das tarifas da CPFL Piratininga, segundo a proposta encaminhada, conduziria ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 7,47%, sendo de menos 2,70% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de menos 10,14% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. O detalhamento foi feito. Amplamente pelo Marcelo, então peço licença para passar o dispositivo. A partir de tais argumentos, considerando que consta dos processos 48.500.006283 de 2018.26 e 2019-66, Voto por instaurar audiência pública entre 25 de julho a 7 de setembro de 2019. Com reunião presencial em Santos, São Paulo, em 22 de agosto de 2019, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta referente à quinta revisão tarifária periódica da CPFL Piratininga, a vigorar a partir de 23 de outubro de 2019, e definir os correspondentes limites dos indicadores de continuidade, de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora (DEC). E frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para 2020 a 2023 é o voto. Em discussão, acho que esse é um processo que todo o diretor gostaria de relatar. A empresa tem um, um DEC apurado em 2018 de 3,87%, e uma tarifa que, após a audiência pública, vai lhe posicionar na, na segunda menor tarifa do país. Com valores praticados abaixo do que era praticado em 2015. A audiência pública vai. Geralmente, as audiências públicas, <laughs> o pessoal vai para reclamar nessa né? aqui. Isso os... vai ser auspiciosa. Eles precisam irem lá elogiar o trabalho. Esperamos uma audiência pública auspiciosa, como diz o diretor Fraim. É, é bom lembrar que é uma grande distribuidora, tem quase 2 milhões de unidades consumidoras. Tem essa redução de. Os valores ainda serão. Melhora feridos até o final da, da revisão, mas o um índice preliminar de redução de 10% para os consumidores de baixa tensão é bem significativo e certamente contribui para o desenvolvimento das, da, da, das regiões atendidas pela distribuidora, que são 26 municípios no interior e litoral do estado de São Paulo. Verdade. A gente observa, e fica aqui, conforme a apresentação feita, que os encargos setoriais caem em e 39% nesse processo tarifário, transmissão praticamente neutra, custo de aquisição de energia cai 1% e o custo da distribuição 0,86%. E os financeiros praticamente se neutralizaram né, no, nesse processo. E os encargos setoriais, aqui é eu chamo a atenção: fruto daquela deliberação anterior, já é resultado. Apresentado à sociedade, apresentado aos consumidores, do trabalho desenvolvido aqui pela ANEL para desonerar a, a tarifa de energia. É uma pena, senhores diretores, que o que mais ganha página nas mídias é quando a gente dá aumentos expressivos. Né? E para o interior de São Paulo, a doutora doutor Elisa está trazendo a abertura na casa de menos sete, a Electro também pegou uma redução substancial. E a gente vem observando nesse colegiado os últimos reajustes, as últimas revisões, todas no sentido de ter uma, uma, uma redução expressiva. Né? Mas aí eu acho que a agência vai dar a devida divulgação para todos esses reajustes que a gente está contemplando aí nessas concessionárias que estejam negativos. Estou em votação. Acompanhe, a relator Também voto com a relatora. Também acompanha o relator e proclama que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu instaurar a audiência pública entre 25 de julho e 7 de setembro, com a reunião presencial em Santos, São Paulo, no dia 22 de agosto, que será presidido pela diretora Elisa, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta referente à quinta revisão tarifária periódica da CPFL Piratininga, que vai vigorar a partir de 23 de outubro e definir os valores de DECFEC para o período de 20 a 23. Próximo processo. Item 4 da pauta, processo 48.500.002539, barra 2019, traço 15. Assunto, estabelecimento da receita anual de geração RAG das usinas hidrelétricas em regime de cotas, nos termos da Lei nº 12.783, barra 2013, para o ciclo 2019, traço 2020. Diretor, relator, Rodrigo Limpe Nascimento. Os termos aditivos aos contratos de concessão de geração das usinas hidrelétricas que aceitaram a prorrogação das concessões com a alocação integral de suas garantias físicas de energia e de potência no regime de cotas, nos termos da Lei 12783, estabeleceram um regime de tarifa regulada em que essas usinas recebem a receita anual de geração RAG fixada pela ANEL. Esse regime foi estendido para os prestadores temporários do serviço de geração de energia elétrica. Nos termos da portaria 117, de 5 de abril de 2013, do MME, as concessionárias com contratos de concessão celebrados mediante os leilões número 02-2014, 12-2015 e 1-2017 também recebem a RAG proporcional à disponibilização da garantia física de energia e potência no regime de cotas. O artigo 5o da Lei número 13.182, 13 2015. Alterou a redação da Lei 11.943 de 2009, que trata da garantia física de energia e de potência das usinas hidrelétricas da Chesf não alocadas no regime de cotas. O MME estabeleceu, por meio da Portaria 257 de 2017, que, em caso de prorrogação do contrato de concessão da usina hidrelétrica PERI, a parcela de investimentos vinculada a bens reversíveis não amortizados, não depreciados e não indenizados será considerada no processo tarifário pela ANEL. A resolução autorizativa 7.050 de 5 de junho de 2018 extinguiu a concessão da usina hidrelétrica Rio dos Patos, da Copel, a partir da publicação da resolução em 27 de junho de 2018. Por meio da resolução 818 de 19 de junho, foram aprovados os submódulos 12.1 e 12.4 do PRORET, referente às usinas cotistas da Lei 12.783 e estabelecida nova redação a Resolução Normativa número 541/2013, que regulamentou a apuração da parcela de ajuste por indisponibilidade apurada ou desempenho apurado. A Resolução Homologatória 2421 de 17 de julho de 2018 homologou as receitas anuais de geração das usinas hidrelétricas em regime de cotas para o período de 1º de julho de 2018 a 30 de junho de 2019. Por sua vez, a Celesc a CHESF, o Instituto de Engenharia do Paraná, a Federação do Comércio de Bens, Serviços e Turismo do Estado de Mato Grosso do Sul e o Conselho de Consumidores da área de concessão da Energisa apresentaram um pedido de reconsideração em face da Resolução 2421 de 2018. A Resolução homologatória 2491 fixou o valor da TAR para o ano de 2019. Por meio da nota técnica 6-2019 de 21 de janeiro, a SGT apresentou a análise dos pedidos de reconsideração interpostos contra o resultado da RAG homologado pela Resolução 2421. Em 17 de junho de 2019, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. Em 5 de julho de 2019, por meio das notas 64 e 65, a SRG apresentou as informações sobre os índices de desempenho para a ferição do padrão de qualidade. Das usinas hidrelétricas a serem consideradas no presente reajuste. Por meio das resoluções 2562-2565, e foram homologados os valores da TUST e RAP pela disponibilização das instalações sob responsabilidade de concessionárias de serviço público de transmissão de energia elétrica. Em 17 de julho de 2019, na nota técnica 136-2019, a SGT apresentou o cálculo dos valores da RAG aplicáveis ao período de 1º de julho de 2019 a 30 de junho de 2020. Em 22 de julho de 2019, por meio da nota 141, a SGT atualizou o cálculo da RAG para considerar a retificação do valor de indisponibilidade de referência da usina hidrelétrica Quara dado o memorando 55/2019 da SRG de 22 de julho de 2019. É o relatório. Procuradoria também nesse caso, senhor diretor-geral, sem questão jurídica, diferentemente do que ocorreu na reunião passada, a Procuradoria hoje está sendo poupada. Semana passada, de fato, foi bastante demandada. Bem demandada, né? Então, antes de passar para a leitura do voto do dispositivo, solicitei a apresentação técnica da, da SGT, que vai fazer o especialista André. André, Lúcio Neves, por favor. Bom dia, diretores. Bom dia a todos que nos acompanham nessa sessão. Eu farei uma apresentação sobre os principais aspectos do processo de reajuste da RAG para o ciclo 2019-2020. E hoje nós temos 69 usinas alocadas no regime de cotas, sendo que são 34 usinas com concessões prorrogadas. Nós temos uma usina na condição de prestação temporária de geração que é aquela situação em que a concessão não foi prorrogada e o Ministério então, de Minas e Energia faça a designação para que o anticoncionário continue operando a usina, sob o regime de cotas, até que haja a licitação da concessão dessa usina. E temos também 34 usinas que tiveram suas concessões licitadas por meio dos leilões 02-2014, de 2014, número 12-2015, e o leilão 01-2017. Então temos um total de 69 usinas cotistas. E nós, e prefeitos de cálculo da RAG, nós podemos agrupar essas usinas em dois grupos. O primeiro grupo formado pelas usinas com concessões prorrogadas na condição de prestação temporária de geração e a usina Três Irmãos, que foi licitada em 2014. Então, esse conjunto de usinas tem processo de cálculo da RAG é semelhante, sendo que 100% da garantia física está alocada no regime de cotas. E, no caso das seis usinas da Chesf, que têm contratos prorrogados, aproximadamente 2,2% do montante da garantia física dessas usinas não está alocada no regime de cotas, porque são destinadas a consumidores finais não cotistas nos termos da Lei nº 13.182, de 2015. E o segundo grupo, para fins de cálculo da RAG, é o grupo das usinas com concessões listadas a partir de 2015, que são as usinas que foram licitadas no leilão 12, 2015, e no leilão 01, 2017. E o que elas têm em comum é que 70% da garantia fí física dessas usinas está alocada no regime de cotas. E, consequentemente, a RAG dessas usinas também é limitada a 70%. E aqui eu vou apresentar a, a composição da RAG para o grupo das usinas prorrogadas na condição temporária e os irmãos em que a, a RAG é formada pela GAG, que é o custo da gestão dos ativos de geração. Essa GAG, nós temos a GAG OIM, que é destinada à cobertura dos custos operacionais. Nós temos a GAG Melhorias, que é destinada aos investimentos em melhorias ao longo da, do período da concessão. E temos o CAIM, que é o custo anual das instalações móveis e imóveis, que é destinado à remuneração dos bens não reversíveis, como veículos, sistema de é, informática. E o que essas parcelas têm em comum que elas são reajustadas pelo IPCA. Aqui eu faço uma observação que esse grupo de usinas ah, passou o processo de revisão da RAG em 2018, e lá no processo de revisão foi estabelecida que a parcela de GAG-OM teria uma trajetória até 2022 entre a cobertura existente na RAG 2017 e os, os novos valores calculados com base na metodologia que foi definida no processo de revisão. Então, com isso, o valor da GAG OIM neste processo, é o valor definido lá no processo de revisão, a preço de julho de 2017, é, atualizado pelo IPCA aqui para julho de 18. E a parcela CAIM, a metodologia define que, se o valor do CAIM não atingir o valor de R$ 42 mil, reais, estabelece, então, um piso mínimo de R$ 42 mil, reais, que foi aplicado aqui, o que acaba atingindo 10 usinas. Além desses componentes, ainda é concedida cobertura para o custo com transportes. Então, os encargos de uso do sistema de transmissão, distribuição e conexão, eles são calculados com base nos montantes contratados e com base nas tarifas homologadas pela Anel nos processos tarifados a distribuidores e nas tarifas homologadas é, a Tuce e a receita anual permitida nos processos das tarifadas das transmissoras. Além desses componentes, é considerada aqui também uma parcela do AJI, que é o ajuste por indisponibilidade apurada ou desempenho apurado, que é uma medida do padrão de qualidade dessas usinas, e esses indicadores usados nesse cálculo é apurado pela SRG. E, por fim, é aplicado os encargos setoriais, taxa de fiscalização e PID. Já para o grupo das usinas que foram listadas a partir de 2015, tem, tem algumas diferenças na, na composição da HAG Para esse grupo de usinas, a, a GAG é uma única parcela, cujo valor já, já incorpora a cobertura equivalente à GAG Melhorias, o CAIM e, e a GAG OIM. E, além disso, lá no processo licitatório, foi incorporada a parcela de RBO, RBO que é o retorno da bonificação pela Otoga, E esses dois componentes, GAG e RBO, eles são reajustados pelo IPCA. Além disso, é, é, tem também a cobertura para os custos de transporte, em que os encargos de uso, sistema de transmissão, distribuição e conexão são, são calculados com base nos montantes contratados e nas tarifas e receita anual é, permitida, homologados pela ANEL. E temos também a previsão da aplicação da parcela de AJI, que a SRG informou. Há um período de carência para a aplicação dessa parcela e a CRG informou que, nesse momento, ainda não foi aplicado e incorporado também os encargos setoriais, taxa de fiscalização e PID. Então, vamos passar agora para o então, resultado do reajuste da RAG 2019, fazendo três observações primeiro. Primeiro, que foram considerados dois financeiros nesse reajuste 2019, porque foi feito um ajuste na base de incidência da parcela de AJI no processo da RAG 2018. Porque, naquele momento, foi aplicado a, a revisão à a norma 541 revisada, que foi homologada em, em julho de 2018, mas a SRG informou que os parâmetros tinham referência a dezembro de 2017, por isso seria mais adequado, então, naquele momento, aplicar o, a versão da norma que estava em vigor em dezembro de 2017. E um outro ajuste refere-se àquele montante da garantia física das usinas da Chess, que não é alocada no regime de cotas. Esse montante, que era de 121 megawatts é, médio, é, mudou para 115 megawatts médios, e essa alteração é, refere-se ao período de vigência da RAG 2018, então foi, foi aplicado um ajuste. E vamos comentar aqui sobre o pedido de reconsideração da, da Celesc geração referente à usina de PERI. A, a usina de PERI discordou da, da aplicação da metodologia da GAG em melhorias no processo da RAG 2018, porque o Ministério de Minas e Energia, por meio de portaria, definiu que é, a parcela dos investimentos não amortizados, não depreciados e não indenizados, deveriam ser reconhecidos na, na RAG. E a metodologia da GAG Melhorias estabeleceu que, uma vez reconhecida essa parcela, ela deveria ser abatida do valor da GAG Melhorias. Então, a Celeste de Geração discorda da, discordou da aplicação desse comando, da metodologia da melhoria para a usina de Peri, e solicitou, então, que fosse apresentou o pedido de reconsideração e solicitou que fosse é, considerada, fosse aguardada a conclusão da audiência pública 03 de 2019, que trata dos procedimentos de cálculo dos valores não indenizados para posterior deliberação dos pedidos de reconsideração. Em virtude disso, então, o encaminhamento que foi dado aqui foi manter a GAG melhorias integral e possíveis ajustes decorrentes da deliberação pedir reconsideração ser aplicado no processo 2020. Então, aqui já vamos então mostrar os o, os valores aqui do reajuste da RAG 2019. Então, a parcela é de GAG e daquele grupo de usinas prorrogadas. E a parcela de GAG das usinas listadas a partir de 2015 teve uma variação de 3,61%, com impacto no reajuste de 0,90%. E a parcela de RBO teve uma variação de 4,74%, e uma participação no reajuste de 1,66%. Aqui eu destaco o impacto das usinas do leilão 01-2017, porque neste processo. O, os contratos de concessão estabeleceram que a parcela de GAG seria reajustada desde março, desde maio de 2017 pelo IPCA e a parcela de RBO desde a sessão pública do leilão que foi em setembro de 17. A GAG melhorias tem uma participação no reajuste de 0,57%, o KM de 0,7%. E o transporte é o que tem a maior participação no reajuste de 2,11%. Então, o custo com transporte houve uma variação de 13,2%, e esse impacto no reajuste de 2,11% decorre principalmente do processo de reajuste das transmissoras, em que, além do impacto da, da inflação, há também a consideração de novos ativos de transmissão, que entraram, entraram em vigor ao longo do ciclo e que, já estão, e que já foram considerados no processo tarifário das transmissoras. Por isso, esse impacto dos encargos de transmissão de 2,08% na RAG. Aí nós temos a passagem de ajuste por indisponibilidade, com impacto de 1,19%. Aqui a SRG destacou na sua nota técnica que parte desse impacto decorre da aplicação da portaria 178 do Ministério da Minas de Energia. Que mudou alguns parâmetros que são, que são usados no cálculo dessa parcela. E por fim, nós temos a, a taxa de, os encargos setoriais, taxa de fiscalização, P&D, e outros ali, que é referente àqueles dois componentes financeiros que eu citei, com impacto de 0,29%. Com isso, o reajuste da RAG, então, é de 6,79%, totalizando 8 bilhões de reais. E R$ 8,4 bilhões de reais, 34,4% refere-se à RBO, a parcela da, da GAG ao IM mais a parcela de GAG das usinas listadas a partir de 2015 corresponde a 24,3%, a GAG Melhorias tem uma participação de 16% e o transporte tem uma participação significativa também de 20,9%. Então, o valor da RAG para o ciclo 2019-2020, a preço de julho de 2019, é uma RAG de R$ 8.483.706.517,70. O que corresponde a um reajuste nominal de 6,79% e um reajuste real de 3,31%. Além disso... Aqui no processo é calculada a tarifa associada ao regime de cotas, que é destinada à cobertura que é a referência para a cobertura das distribuidoras que são cotistas. No cálculo ainda há ainda entra a expectativa de ser full vinculada a essas usinas, mais PIS e COFINS, e com isso a tarifa então associada ao regime de cotas passa a ser de R$ 107,86. E o impacto médio que foi estimado nos processos tarifários distribuidoras seria em torno de 0,36%. Então, esses são os resultados do processo de ajuste da RAG. Além disso, nesse processo, nós trouxemos, foi analisado também, um pleito da Copel Geração e Transmissão, referente à usina Rio dos Patos. Então, em decorrência de fortes chuvas que ocorreram em 2014 lá na região da usina, a usina foi inundada e, por meio do de. E por meio do despacho 3.894, foi suspendida a operação comercial da usina. E a diretoria da ANEL decidiu, então, em 2016, que a parcela de GAG-OIM e a cobertura dos investimentos em bem não reversíveis deveria ser reduzida enquanto permanecesse essa situação. E no final, a, a autógrafa da usina acabou sendo extinta em junho de 2018. E o, e o pleito da COPEL. É que, apesar da ANEL ter, ter tido a homologação dessas parcelas por meio das resoluções homologatórias 2.107 e 2260, 2.265, por período de janeiro de 2017 a junho de 2018, a COPEL acabou que não recebeu esses valores em função da versão da regra de comercialização que entrou em vigor em janeiro de 2017, que não considerou a situação de suspensão da operação comercial com a, GAG, com a parcela de GAG-OIM. Então, é, seria necessário um comando anel para autorizar a CCE para que ela pudesse então fazer o ajuste na receita da Usina Rio dos Patos, para que a Copel pudesse receber esses valores que foram já foram homologados no valor de R$ 320.584,14. Aqui eu termino a minha apresentação. Obrigada. Muito obrigado, André. Excelente apresentação. Acho que passou por Explicou bastante como funciona a metodologia das cotas, em que hoje estamos tratando o reajuste 2019-20, que são 69 usinas, que são em, divididas em três, em três grupos. Tivemos 34 que foram prorrogadas na no âmbito da, da 579, depois convertida na 12783. Temos uma usina que opera em regime de prestação temporária de serviço, e temos outras 34 que tiveram a concessão. Vencida e foram licitadas para novos concessionários, que são mais 34 que também possuem, algumas com a totalidade da energia alocada no regime de cotas e outras com 70% alocado no regime de cotas. Temos ainda as usina, usinas da Chesse, como colocado pelo, pelo André, que tem um, algumas particularidades porque atendem diretamente consumidores industriais da região nordeste disciplinadas pela lei de 2015, mas que são contratos que remontam lá à década de 70, que foram por, sucessivamente prorrogados e hoje, se não me engano, os contratos vão até 2030, 2035, com os consumidores. Como colocado, os resultados vamos para propor a aprovação de uma RAG total de 8,4 bilhões, que é um reajuste de 6,79% importante destacar a informação trazida na apresentação que desses 8,4 bilhões 2,9 bilhões ou 34% referem às receitas para bonificação de outorga ou seja que são recursos que não são diretamente ligados à prestação do serviço do fornecimento de energia elétrica que foram valores que foram pagos no âmbito quando no momento dos do leilões para o tesouro nacional. Esses valores representam hoje cerca de 3 bilhões de reais nas tarifas de energia. Temos uma tarifa média nas cotas de 107 reais, como apresentado, isso excluindo a parte da, da bonificação de outorga, certo? O 107 não considera, considera é, a média, é a média de todos. tanto aquelas que têm bonificação como aquelas que não têm. Perfeito, que é um valor, como sabemos... O risco hidrológico desses, desses, desses contratos são totalmente alocados aos consumidores que acabam por perceber um valor superior a esses R$ 107,00 da tarifa das cotas. No então, 2015, 2016 e 2017, tivemos valores muito altos. Esse ano, estamos com valores, felizmente, menores de risco hidrológico, dados os menores valores de PLD. Deixa eu ver se tem mais algum comentário. Ah, o, o impacto médio para as distribuidoras cotistas desse reajuste vai ser de 0,36%, esses impactos serão percebidos à medida que as distribuidoras passem pelos, pelos reajustes ordinários ou revisões tarifárias, mas na média de 0,36%. A tivemos alguns casos específicos, como o caso da Usina de Peri, o da Usina da Copel, que teve a operação encerrada, mas que ficou um financeiro referente ao período de 2017 a 2018. Que estamos propondo incluir como financeiro neste ciclo. Entendendo que passamos por todos os pontos, eu vou pedir licença para passar direto ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo, voto para aprovar a resolução homologatória na forma da minuta anexa com o objetivo de homologar a receita anual de geração das usinas hidrelétricas em regime de cotas. Nos termos da Lei 12783 de 2013, com vigência de 1 de julho de 2019 a 30 de junho de 2020, e volto ainda por determinar a CCE incluir na liquidação das usinas cotistas, subsequente à homologação deste processo, um ajuste na receita da Usina Elétrica Rio dos Patos, referente ao período de janeiro de 2017 a junho de 2018, para contemplar as parcelas de GAGO-IM de cobertura dos investimentos em bens não reversíveis. Homologadas pelas resoluções homologatórias 2107, 2265, 2017, no valor de R$ 320.584,14, em favor da COPEL Geração e Transmissão S.A., a ser corrigido pela IPCA no momento da aplicação da recontabilização pela CCE. É o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Só acompanha o diretor. Eu também acompanho o diretor-relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu aprovar é, regulação homologatória com o objetivo de homologar a receita anual de geração das usinas hidrelétricas em regime de cotas, nos termos da Lei 12783, com vigência de 1 º de julho de 19 a 30 de julho de 20, e demais itens conforme o dispositivo de voto do relator. Esse era o último processo da pauta. Portanto, senhores, declaro encerrada a 26ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL de 2019. Bom dia a todos.